Você ouve agora na IPA. Programa Hamilton Moto Aventura. Muito rock and roll e super entrevistas. Apresentação: Hamilton Moto Aventura e Garotinho Aventura. A luta continua, pessoal. Esteja no coração de todos vocês. Programa Hamilton Moto Aventura na Rádio Ipanema, o som que causa. Pessoal, estamos ao vivo pelo Facebook também, facebook.com/HamiltonMotoAventura. Quem quiser ver o corpinho nosso ao vivo e a cores, e o Garotinho Aventura aqui também para vocês, acesse o nosso Facebook, repetindo, facebook.com/HamiltonMotoAventura. Pessoal, boa noite a todos, nosso muito obrigado a todos de coração pela audiência, pelo carinho. Boa noite, Yuri. 16º programa. Que legal, meu amigo. É isso aí, Hamilton. 16º programa, mais um super programa Hamilton Moto Aventura. Muito rock and roll e super entrevistas. Que legal, né? Vamos falar aí o tema de hoje. Sim. Boa noite, Hamilton. Boa noite a você que nos ouve. Está começando mais um programa Hamilton Moto Aventura na Rádio Ipanema. E agora também estamos ao vivo pelo Facebook. Nosso endereço é facebook.com/HamiltonMotoAventura. Hoje teremos o prazer de conversar com dois amigos que organizam um evento fantástico na região, Hamilton. Legal. Um encontro beneficente de carros antigos em Boituva, que há 14 anos se mantém como referência no segmento e é um sucesso de público. Como eles mesmos dizem, esse grande evento é um encontro de amigos. Vamos falar com Alfredo Zarife e Pinta. Que legal, é muita história bacana pra gente contar hoje, pessoal. Hoje temos 3 prêmios, né? Envie o nome completo e RG para o nosso WhatsApp e concorra no final do programa. Hoje vale uma camiseta personalizada inclusiva da Rádio Ipanema, uma camiseta exclusiva também da construtora Sérgio Cardoso e um super kit de cerveja especial da cervejaria Rap Bril, meu garoto. É isso aí, pessoal, aproveitem, super prêmios. Isso aí, corre aí, manda nome, faz pergunta, manda o RG, já aproveita, conversa com a gente, já concorre um prêmio, um super prêmio aí, 3 super prêmios, né, Milton? E quem quiser ver ao vivo, nós estamos pelo facebook.com/HamiltonMotoAventura, pessoal. Pra você ver também quem que tá faltando, né, quem? E agora, quem é que tá faltando? Ele. Ele, Garotinho Aventura. Boa noite, Garotinho. Boa noite, pessoal! Meu muito obrigado de coração a todos pela audiência, pelo carinho, eu e minha cachorrinha, Valentina Aventura e meu papagaio Harley, amamos vocês! Ó, pessoal, quem quiser me ver ao vivo pelo Facebook, é facebook.com/HamiltonAventura! Yuri, hoje o assunto é legal, hein? É legal, hein, garotinho? Você já foi no encontro do carro antigo? Não, nesse encontro eu não fui, mas só de dar uma pesquisada pro programa eu já quero ir agora. Você quer ir comigo? Vamos nesse agora, próximo? Você já foi? Opa, o encontro lá é feira, cara. É. Lá tem carro antigo, lá tem uns caminhãozão, a consolinha do gigante, tudo grandão, tem trator antigo. Nossa. Ah, legal, Yuri. Que legal, garotinho. Ó, vou te levar lá, Yuri. Em maio. É, legal, quero ir sim. É isso aí, pessoal! É isso aí! Vamos pra Boituva! Sucesso! É isso aí, garotinho. Se largar, o garotinho toca o programa inteiro, não fala mais nada aqui. É. Bom, pessoal, antes de apresentarmos essas feras do Encontro de Carro Antigo, segue pra vocês o primeiro bloco dos nossos patrocinadores. São eles, pessoal! Sou Envio, engenharia de fundações. Problemas de alicerce, trincas na parede, não se desespere, chame a Sou Envio. Profissionais especializados para orientar e executar. Reforço de fundações, ligue já. Fone 3223-5555. Centro Automotivo Fábio Bellini. Oficina mecânica, alinhamento, balanceamento, amortecedores e escapamentos. Rodas e pneus do aro 13 ao 20. Tudo em 10 vezes sem juros no cartão. Endereço, Avenida Engenheiro Carlos Reinaldo Mendes, 441 Sorocaba.
Sorocaba, fone 15-3227-8837. Joel Dux, corretora de seguros. Qualidade, segurança e preço justo para seu cliente. Proteja sua família e seu patrimônio. Cote seu seguro já. Ligue 15-3237-5151. Flathead Speed Shop, super promoção essa semana na troca de óleo. Se falar que ouviu no programa, só paga o óleo, a mão de obra é grátis. Aproveite e ligue já. Fone 15-3411-6995. Rota Uniformes, em busca do melhor para os clientes. Os uniformes da Rota Uniformes são produzidos prezando conforto e qualidade e se preocupa com a durabilidade e a segurança das peças, tanto escolar quanto profissional. Rota Uniformes, qualidade ponto a ponto. E pessoal, sucesso! Obrigado a todos os nossos colaboradores. Participe, pessoal, participe do nosso programa, façam perguntas aos nossos convidados desta noite e concorra a uma linda camiseta personalizada da Rádio Ipanema e também uma linda camiseta exclusiva da construtora Sérgio Cardoso e também um lindo kit de cervejas da cervejaria Happy Brew. Não percam, nome completo e RG, pessoal, pelo nosso WhatsApp, pelo 998-234-291. Repetindo o WhatsApp, 998-234-291, pessoal, e façam perguntas aos nossos entrevistados. Bom, 14 anos de sucesso do encontro de carros antigos de Boituva. Temos a ilustre presença dos antigos mobilistas e organizadores desse belo evento da cidade de Boituva, Alfredo Zarife e Pinta. Sejam bem-vindos, meus garotos. Uma salva de palmas para ele. Aê! Su! Meus garotos! Foi difícil trazer o corpinho de vocês para cá, viu? Alfredão, seja bem-vindo, meu querido. Muito obrigado, Milton. Boa noite a todos. Amigo, boa noite. Yuri, Fábio, Bellini. É um prazer estar aqui, foi uma surpresa esse convite, a gente está muito honrado de estar participando do seu programa aqui, já desde já deseja muita sorte aí nesses anos que estão por vir aí para você, e agradecemos demais aí a presença e estamos aqui à disposição para esclarecer o que o pessoal tiver de dúvida sobre o evento. Bom, aí, vamos responder as perguntas e informar o pessoal do que é necessário também. Que legal, que legal, Alfredão. Pinta, seja bem-vindo, meu querido. Obrigado, Hamilton. Obrigado, Yuri, Fábio. Estamos conhecendo ele agora, hein? Um cara legal pra caramba. Fábio Bellini, gente boa. E estamos aí, estamos na luta aí no 14º encontro nosso lá. E se Deus quiser, vai dar tudo certo. Viu? O prazer é tudo nosso, né, Yuri? Com certeza. Recebi duas feras do antigo mobilismo aqui de nossa região. 14 anos, né, Milton? 14 anos de sucesso, um super evento que é muito gostoso de participar, de ir. É uma super organização e ainda apesar de tudo isso, ainda é beneficente. Quer dizer, parabéns, né? Um trabalho lindo que vocês fazem. Não tem como não prestigiar e não trazer vocês para falar desse brilhante sucesso e dessa história maravilhosa. Bom, vamos lá, né? Vamos começar falando, né? Logicamente, a primeira pergunta para vocês é: eu acho que é bacana a gente começar das raízes, né, Alfredo? Como, né, começou essa paixão por carros antigos? Na verdade, eu fui influenciado pelo Pinta, né? Luiz Carlos Amaro, o famoso Pinta do carro antigo. Ele que me trouxe para esse mundo. Ele fez o primeiro encontro em Boituva, em 1998. Eu ainda não estava envolvido nos carros antigos. E depois de um tempo, a gente começou a dividir as mesmas vontades, né? Os mesmos gostos. E eu comecei a participar indiretamente do evento. Ele fez o primeiro, dali um ano, porque o evento antigamente era feito um ano sim e um ano não. Não. Porque ele estava no começo. Então, no segundo encontro eu fui como ajudante. Entendi. Ajudei lá, gostei do evento e tal. Aí ele gostou do meu trabalho também, achou que a gente podia somar, e do terceiro encontro em diante a gente, só nós dois. Aí nasceu o casal. Aí nasceu o casal. Mas o casal... que azar que eu tive. É. E de lá pra cá a gente tá. Eu comecei a mexer com carro antigo também, acabou influenciando. É uma paixão, né? É uma paixão. E o evento virou uma paixão, porque além, como você disse, ser beneficente, que eu acho que é o mínimo que a gente pode fazer, é tentar ajudar em alguma coisa na nossa cidade, que é uma cidade pequena, né? E se cada um tiver um pouquinho de iniciativa, tem tanto evento, tanta coisa bacana lá, você pode ajudar, cada um ajuda uma instituição e se todo mundo fizer alguma coisa, se torna um negócio grande, né? Com certeza, parabéns. Legal. É isso mesmo. E você, Pinta, como tudo, fala pra gente como começou essa paixão por carro antigo. Qual foi seu primeiro carro antigo? Eu vivi
Nasci do lado de posto de gasolina, oficina mecânica, e sou apaixonado desde criança com carro, né? E em 1985 comprei meu primeiro carro. Foi uma Chevrolet Bel Air 51. E todo mundo me chamou de louco. O que você vai fazer com esse carro? Ninguém quer isso aí mais. E eu peguei, fui e restaurei esse carro. E o carro ficou maravilhoso, fiquei com ele 22 anos. Que legal. E a partir disso aí comecei a ter contato com o pessoal de Tatuí e tal, e participar de eventos. E falei, vou fazer um evento em Boituva. E comecei a parar, todo mundo tinha carro antigo na rua, inclusive aqui em Sorocaba. Que legal. Os caras me chamavam de louco, parei um. O Thales Cardoso foi um cara que eu tenho amizade com ele até hoje. Eu parei ele aqui na rua em Sorocaba e até hoje a gente tá junto aí nos eventos. Que legal. E aí, você, que ano, né? E como iniciou essa ideia de organizar um encontro de carro antigo, né? Primeiro, na verdade, acho que foi o primeiro da região, né? Porque Sorocaba. É, então, em 98 eu tive a ideia de fazer, peguei lá três patrocinadores lá, que não deu nem pra comprar camiseta pra dar pro pessoal. E fui chamando os amigos que eu conhecia de carro antigo. E o evento foi crescendo, cara. E já existia na época o evento de Águas de Lindóia, né? Acho que foi. Já era a referência Águas de Lindóia, né? Porque... Já era, acho que tinha dois ou três anos. O evento tava começando a brotar, né, nessa época. Porque a gente tá desde 98 e eles estão no 19º evento. Eles faziam todo ano, né? A gente fazia ano sim, ano não. Quer dizer, porque acho que ali onde fortaleceu o antigo mobilismo no Brasil foi Águas de Lindóia, né? E pra gente, acho que até hoje é uma referência, como era na época também, né? Referência. Na época também. Qualidade, quantidade de público, quantidade de barraca, opção de peça. É um parquinho ao céu aberto, né? Pra quem gosta, né? Agora fala uma coisa pra gente, Pinta. Qual é a grande dificuldade para se restaurar um carro e quais são os maiores desafios, né? De ser um restaurador de carros antigos. O problema hoje é achar quem faça, né? É. Hoje ninguém quer. O funileiro hoje ele quer pôr seu carro lá, trocar a peça e tirar em 2 dias o carro da funilaria. E o carro antigo não. O carro antigo leva 2 anos para se fazer. Para fazer um carro antigo mesmo, que nem a gente faz, não é fácil. Você pega do zero, desmonta o carro todo e deixa e na lata. E a falta de peça que a gente tem no Brasil, que não tem condição, tem que fazer tudo de fora, né? Com certeza, com certeza. Agora, Pinta, qual foi o primeiro evento de carro antigo que você participou, que você se lembra? Primeiro evento que eu fui, Águas de Lindóia. Águas de Lindóia. E como era o começo lá? Como era? Você se lembra como era o começo lá? Eu lembro. A gente ia a família toda, inclusive o Alfredo foi com a família, levava a mãe, levava a sogra, levava a sogra. Só para repetir com o pessoal aqui, o evento de Águas de Lindóia é o maior evento de carros antigos da América Latina, né? Até hoje. Até hoje. Então, você participou do começo disso, né? Do começo, eu participei do começo. E como era? Fala pra gente, novamente a pergunta. É, como era que sentido? Não... Assim, lá, a disposição dos carros. Ah, tá. É igual é hoje, só que era menos carros, né? Eram menos carros, menos colecionadores. Que hoje, os amigos, a gente tem 200 carros, tem 150 carros. É verdade. Entendeu? A gente tinha um carrinho lá e achava que era muito, né? Então, foi aí o começo. E, quer dizer, hoje são 800 carros expostos, né? É. São mais de 300 barraqueiros, quer dizer. Hoje já tem informação que são mais de 450 barracas. 450 barracas. Já confirmadas. Esse ano. Mais de 400. Peças, acessórios, camisetas, memorabilia. Esse ano é 20 de abril, né? É isso? 21 de abril. 21 de abril. 20, 21 e 23, né? Não perca, pessoal, esse evento também é maravilhoso. Agora, aí, quer dizer, a disposição era menor, era ali em volta do lago mesmo, e menos carro na época. Ah, era menos carro, bem menos carro. Tivesse 100 carros, né, no começo do evento, né? E a situação da cidade lá, ela é bem favorável, porque ela já é uma instância turística. Já é uma cidade que já tem um movimento de público grande, tem muitos hotéis. Hotéis, né? Então, a maior vantagem, eu acho assim, além de você chegar e ter um local para você acomodar sua família, é você não precisar pegar seu carro para sair para a rua. Os hotéis são em volta da praça, do lago, então o evento acontece e você não precisa nem tirar seu carro da garagem, você faz todo o evento a pé, né? Então, opção de comida, de restaurante, de hotel, de lazer para criança, para esposa, porque não é toda mulher que gosta de acompanhar o marido olhando o carro do jeito que a gente faz, tal. Então a cidade propicia isso, ela tem
outras atrações, tem Monte Sião que é do lado, tem Serra Negra que é do lado, a mulherada sai para fazer compra e a gente fica vendo o carro. Então a família não briga num evento desse porque tem muita coisa para fazer. Né? Como não? E Boituva também tem muita coisa para fazer, só não tem o tamanho de você. Pode saltar de paraquedas, pode andar de balão. É verdade, é. Também é muito legal, né? Tem muita coisa lá. Hoje é... E até tem uma pessoa fazendo uma pergunta para você aqui, né? O Francisco Batista, é isso? Bittencourt. Perguntando pro seu, Alfredo, se há interesse em expandir essa exposição para outras cidades da região. Então, já nos foi oferecido várias vezes isso, porque o pessoal vê, acha que é só você dar um telefonema que você consegue reunir, como a gente já chegou a reunir quase 500 carros dentro do centro de eventos. A gente não tem essa pretensão, primeiro porque começou como um encontro de amigos, como a gente já sempre fala e gosta de frisar. Apesar de parecer ser um evento profissional, ele não é. Ele é um evento amador que nós dois fazemos, eu e o Pinto. E a gente procura manter esse nível de evento porque não, cada um tem sua profissão. A gente dedica 3 meses do ano nosso, né, abandona nossas profissões praticamente para fazer o evento. Mas se tornar uma coisa profissional, aí você vai estar só correndo atrás do resultado financeiro. E não é o nosso intuito. Hoje a gente quer fazer um evento, quer beneficiar uma entidade, quer que o evento se pague. Mas não é o nosso meio de vida, o evento de carro antigo. Então, eu acho que perde o brilho, no nosso caso, se a gente investir muita coisa profissional no evento, você vai perder aquele brilho, o amor, sabe? Aquela coisa mais delicada que a gente consegue incutir lá no nosso evento, que é família e conhecer uma grande maioria das pessoas que vão, os colecionadores, não a grande maioria, vai, mas pelo menos 50% dos colecionadores são nossos amigos. Que legal. Então, se você vê aí 450 carros, vai, pra gente chutar normal, que é uma média que tem acontecido, 200 são amigos nossos, e que levam outros amigos também, evidentemente. Mas, se a gente fugir desse lado, respondendo a pergunta lá, ir para outros lugares e tal, primeiro que a gente ia perder esse aspecto familiar e amador. E a gente não pretende fazer isso. Agradeço até o interesse aí da pergunta. A gente fica lisonjeado em saber que tem gente que gostaria que a gente participasse. Mas não é o nosso. A interatividade está sendo muito grande aqui pelo WhatsApp, muito bacana. Boa noite. Gostaria de parabenizar o Pinta e o Alfredo pela organização do evento de carros de Boituva. Com certeza é um dos eventos de carros antigos referência do Brasil. Parabéns, Antônio Aurélio Fagundes da Mota. Muito obrigado. Obrigado, obrigado, Fábio. Que legal. Esperamos você lá em maio. 20 e 21 de maio desse ano estaremos lá mais uma vez, se Deus quiser. Tá, sucesso, né? Sucesso. Bom, pessoal, vamos de rock and roll? Bora. Vamos nessa? Bora. Vamos nessa de rock and roll? Pessoal, voltamos já com muito mais entrevista, muito mais histórias aqui desse encontro fantástico aqui na cidade de Boituva. Vamos falar dos participantes, da confraria dos gigantes, de todos os amigos. Como a pessoa pode fazer a inscrição para entrar no evento, como participa, porque muita gente pergunta isso também, então é legal a gente colocar isso também. É isso aí, pessoal. Antes, e vamos de rock and roll, vamos de Rolling Stones. Antes, a segunda parte dos nossos colaboradores. São eles, pessoal. Sul! Patelli Pães, a qualidade faz a diferença. Venha almoçar conosco, self-service por quilo, de segunda a sábado, das 11 às 14h30. Avenida Doutor Armando Panuzzi, 1800, encomendas, ligue já, fone 15-3221-4932. RMS Academia, um novo conceito em qualidade de vida e preço justo. Planos a partir de R$ 59,90 mensais. Rua Aparecida 626, Santa Rosália, Sorocaba. Fone 15-3233-5786. Oregana Motorcycles, mais que uma oficina, um lugar certo para você e sua moto. Venha conhecer. Endereço: Rua Plínio Miguel, 39, Jardim Piratininga, Sorocaba. Telefone 15-3358-8212. Barbearia do Zão Garage 5, sua barba de respeito. Barba, bigode, cabelo, bate-papo e cerveja. Um local muito especial onde os amigos se encontram. Venha fazer parte dessa história. Ligue já, 15-98172-7358. Defa Smart Charge, o melhor carregador de baterias do mundo. Conheça mais sobre o Smart Charge em www.bbrd.com.br ou no Facebook Defa Brasil. Programa Hamilton Moto Aventura. Não saia da IPA. O som que causa, volta já. Aí sim, hein?
Na New Móveis, para cada estilo um projeto, para cada personalidade um detalhe, para cada necessidade uma solução na medida certa. Agora ficou muito mais fácil mobiliar a sua casa. Aproveite e venha fazer o projeto dos seus sonhos. É qualidade, modernidade e ótimas condições de pagamento. Unidades na Avenida Itavuvu, General Carneiro e Barão de Tatuí. Quem escolhe New, escolhe praticidade e o melhor custo-benefício. Visite a New mais próxima de você. Acesse grupoa.com.br ou ligue 15-3318-1001. Revolver Custom Shop. Além das melhores roupas e acessórios, você pode contar com a nossa barbearia clássica. Fazemos sua barba e cabelo usando os melhores produtos do mercado. Ambiente climatizado, atendimento personalizado e a primeira cerveja é por nossa conta. Tudo isso a preço justo, pessoal. Atendemos por ordem de chegada ou agendamento por telefone. 15-3388-6663. Rua Santa Cruz 377, no centro de Sorocaba. Temos convênio com estacionamento. Acesse facebook.com/revolvercustom. A volta às aulas vai ser muito colorida. A volta às aulas será muito especial. Ver os amigos, estudar com alegria. Rota Uniforme se acompanha bem legal. Conheça e aproveite o kit Volta às Aulas que Rota Uniformes preparou com muito carinho. Rota Uniformes, Rua da Penha, Barão de Tatuí e na internet. A volta às aulas vai ser muito colorida. Rota Uniformes te acompanha bem legal. Oceano de peças, capacetes e acessórios custom. Um oceano de novidades para você e sua moto. Sempre as últimas novidades em capacetes, peças e acessórios. Atendimento personalizado via WhatsApp ou com hora marcada. Entrega grátis em Sorocaba e Votorantim. Preços de internet com garantia de entrega. Fone 15-3013-2306. WhatsApp 15-99103-8013. Ou acesse www.oceanodepeças.com. Flathead Speed Shop, a única oficina especializada em Harley Davidson da região, com dinamômetro, revisão, performance, pinturas, customização de motos e capacetes, roupas, peças, acessórios, bar e tatu estúdio. Rua Adolfo Grise dos Santos, 136, Jardim Piratininga. Telefone 15-3411-6995. Curta nossa fanpage Flathead Speed Shop. Acesse nosso site www.flathead.com.br. Construtora Sérgio Cardoso, empresa familiar com 30 anos de tradição, sempre nas melhores localizações da cidade. Melhor valorização do seu imóvel, morar com qualidade e absoluto conforto, viver bem e perto de tudo. Construtora Sérgio Cardoso, prezando sempre pela qualidade dos melhores materiais do mercado. Plantão de vendas 15-3327-5325. WhatsApp 99781-7170. Colégio Ser e a hora na Ipanema. 8:34. O melhor faz os melhores. Venha para o melhor. Colégio Ser, do berçário ao pré-vestibular. Sétimo copo Brew Shop. Faça sua cerveja em casa. Produtos e equipamentos para fabricação de cerveja artesanal, maltes, lúpulos, fermentos cervejeiros e também cursos para fabricação de cerveja. Fazer cerveja em casa é muito mais fácil do que você imagina. Venha conhecer nossa loja. Rua Aparecida 1027, Santa Rosália, Sorocaba. WhatsApp 15-99737-6077. Facebook arroba Sétimo Copo. Rolamento RS, 15 anos de tradição, qualidade e comprometimento com nossos clientes. Toda a linha de rolamento automotivo, industrial, agrícola e para motocicletas. A Rolamento RS dispõe de uma equipe comercial treinada e qualificada. Atendimento externo, incluindo visitas, treinamento e monitoramento em montagens. Rolamento RS, Avenida São Paulo 462. Ligue 3411-6741. Partido Social Liberal 17. Com a palavra, Roberto Siqueira, presidente estadual do PSL, e Gileno Gomes, deputado estadual do PSL. O PSL entende que uma sociedade livre é o principal motor para desenvolver o país e acabar com a pobreza. Precisamos de cidadãos livres, um governo eficiente, poder descentralizado e engajamento da sociedade civil. Os representantes eleitos pelo povo devem corresponder à vontade dos seus eleitores. Venha para o PSL.
RMS Academia, um novo conceito em qualidade de vida e preço justo. Planos a partir de R$59,90. Aulas credenciadas no programa de ginástica Les Mills Body Systems, reconhecido em mais de 66 países, trazendo o melhor da ginástica para você. Orientação personalizada através de profissionais qualificados e habilitados. A melhor grade de aulas: ginástica, musculação, danças, funcional e lutas. Rua Aparecida 626, Santa Rosália, Sorocaba. Fone 3233-5786. Centro Automotivo Fábio Bellini, há 16 anos fazendo a diferença. Oficina mecânica especializada em carros nacionais e importados. Alinhamento, balanceamento, manutenção em radiadores, amortecedores e escapamentos. Grande variedade de rodas e pneus do aro 13 ao 20. Promoção de pneus com preços especiais, tudo em 10 vezes sem juros no cartão. Centro Automotivo Fábio Bellini, Avenida Engenheiro Carlos Reinaldo Mendes, 441, Jardim Pelegrino. Ligue agora mesmo e agende o seu horário. 15-3227-8837. O destino é o que menos importa. Aproveite o caminho. Venha para Sorocaba Harley Davidson e realize o seu sonho de liberdade. Aqui você encontra o novo motor Milwaukee 8, o coração da linha Touring 2017 e a nova Roadster 1200. Aproveite também as últimas unidades da linha 2016, com taxa de 0,99% ao mês e redução de preços em até R$10.000. Avenida Dom Aguirre, 2121, 3333-1888. Juntos, fazemos um trânsito melhor. 91.1. O programa Hamilton Moto Aventura já está de volta. Estamos de volta, pessoal! A luta continua! Sucesso! Programa Milton Moto Aventura na Rádio Ipanema, o som que causa. Que Deus esteja no coração de todos vocês. Pessoal, estamos ao vivo pelo Facebook, facebook.com/MiltonMotoAventura. Acessem já. Antes de voltarmos com a nossa super entrevista, agora, antes de falarmos da parte dos nossos colaboradores, para quem ligou o rádio agora, o tema da nossa entrevista desta noite é 14 anos de sucesso do encontro de carros antigos de Boituva. Agora, Yuri, muita gente, né, cara? Muita gente interagindo com a gente, né? É isso aí, muita gente interagindo aqui. Dá aqui um oi pra todo mundo que tá mandando mensagem. O Renato Pereira, do Chupa Cabra. É, que tá legal. Aqui, abraço, Renatão. Gente. O Vlad, tá mandando um abraço pro namorado dele aqui, pro Fábio Bellini. Quem mais? Aqui também a Renata Cristiane. Olha, Fabinho, tá ali, eu falei, desculpa, mas eu falei, né? Tinha que ler, né? Também aqui o nosso amigo Maurinho Cuba, sempre nos ouvindo. Ô, Maurinho, obrigado pelo prestígio, cara. Também temos aqui o Wagner Ronco aqui, que parabenizou pelo programa, parabenizou também a iniciativa aqui do Alfredo e do Pinta, que mantém há tanto tempo esse projeto aí do encontro. Obrigado, legal. Wagner. Também aqui o Ednei Jacinto, que na semana passada ele ganhou um prêmio, já tá de novo aqui, mandando o nome dele, RG, e tá concorrendo Ednei, de novo. Um abração, Su. O Antônio, que já conversou com a gente, já mandou mensagem, já leu aqui. Legal. O Francisco Bintercourt também tá nos ouvindo. Legal. Márcio Meira, legal. Tá querendo a cerveja. Vai. É isso aí, Marcelo. A gente vai torcer por você, Márcio. Cerveja da Happy Brew, cara. Isso aí, é chique demais. Aqui o Boca do Vanel também tá ouvindo a gente. O Mike. Mike tá aqui na escuta. Mike Zanqueta aqui também, mandou um abraço do Sul, garotinho. Aqui o Walter Albertini, ele tá ouvindo a gente, pediu pra mandar um beijo pra filha dele, a Júlia Albertini, que é fã do programa. Ô, Júlia, um beijão, Júlia. Garotinho, obrigado, manda um beijo aí pra Júlia. Obrigado pelo prestígio, obrigado. Garotinho, manda um beijão pra Júlia. Olá, Júlia! Olá! Um beijão pra você, obrigado pelo carinho, pelo prestígio de ouvir a gente aqui. Que legal! Beijão, fica com Deus! Su, a minha cachorrinha Valentina Ventura também tá mandando um beijo pra você. É isso aí, garotinho. Cachorrinha não, garotinho. Mas a Valentina é muito carinhosa. Ah, então tá bom, então manda. E o Harley, seu papagaio? O Harley também é. O Harley, ele não manda bicho, ele bate asa. Meu papagaio. Harley Davidson, conhecido mais como Drone Gaio. Metade drone, metade papagaio. É isso aí, garotinho. É isso aí. O Eduvaldo também tá aqui nos ouvindo. Legal, o Melk aqui tá ouvindo também a gente. E o Xandão.
E a Fabi também. Ô, Xandão, beijão, Xandão, beijão, Fabi, obrigado pelo prestígio. E pra você que começou a ouvir agora o programa Milton Moto Aventura, pessoal, hoje nós temos 3 super prêmios. É só você mandar o nome completo RG para o nosso WhatsApp, que é DDD15-998-234-291. DDD15-998-234-291. Os prêmios de hoje são uma camiseta personalizada exclusiva da Rádio Ipanema, uma camiseta exclusiva da construtora Sérgio Cardoso e um kit à cervejaria Happy Brew. Que show! Sucesso de prêmio! Sucesso, hein? É isso aí, pessoal. Antes de voltarmos à nossa entrevista, a primeira parte dos nossos patrocinadores desse bloco são eles, pessoal. Su, é rapidinho, Nini! Construtora Sérgio Cardoso, empresa familiar com 30 anos de tradição, sempre nas melhores localizações da cidade, melhor valorização do seu imóvel, invista no lugar certo, fone 3327-5325. Rolamentos RS, 15 anos de tradição, toda a linha de rolamentos automotivo, industrial, agrícola e para motocicletas, endereço Avenida São Paulo 462, fone 15-3411-6741. Ninho do Sonho, tudo para seu nenê, preços de fábrica, 20 anos de tradição, móveis, carrinhos, cadeira para carros e muito mais. Avenida Moreira César, 437, Centro Sorocaba, fone 3321-3434. Revolver Custom Shop, fazemos sua barba e cabelo usando os melhores produtos do mercado. Ambiente climatizado, atendimento personalizado. A primeira cerveja é por nossa conta, tudo isso a preço justo, pessoal. Atendemos por ordem de chegada ou agendamento por telefone. Ligue já, 15-3388-6663. New Móveis, há 10 anos atendendo em Sorocaba e região. A New Móveis conta com profissionais treinados para cada necessidade, tornando a vida dos nossos consumidores mais fácil, mais confortável, mais descontraída, mais new. Acesse grupoaa.com.br e procure a loja mais próxima de você ou ligue 15-3318-1001. É isso aí, pessoal! Voltamos com o programa Milton Moto Aventura. É sucesso! Bom, pessoal, quem tá ligando o rádio agora, né? Começou a nos ouvir. O tema desta noite é 14 anos de sucesso do encontro de carros antigos de Boituva. Estamos aqui com os antigos mobilistas Alfredo Zarif e Pinta, né? Organizadores desse belo evento que é sucesso em toda a região. Pinta, fala pra gente. O primeiro, né? Vamos voltar lá há muitos anos atrás. Qual foi sua maior dificuldade, né? Se realizar o primeiro na época? Nossa, como sempre, a maior dificuldade é arrumar alguém para patrocinar o evento. E sozinho saía a pedir, um falava, mas para que isso? Né? Ninguém gosta de carro antigo. É, assim mesmo. Ninguém queria saber de carro antigo. E foi indo, teve o apoio de três patrocínio, comerciante lá da cidade. E foi crescendo o evento, cara. Me diga uma coisa, local lá, você encontrou com facilidade local? Você foi, qual o primeiro local, o primeiro encontro, onde então, foi? Então, sempre foi no centro de eventos da cidade. Em Boituva, a gente teve uma sorte de ter esse local aí no centro da cidade, que agrega bem o evento, entendeu? E melhoraram os salões lá, estamos com uma dificuldade esse ano. Mas o lugar é excepcional, nosso. A estrutura é muito boa. Eu me lembro um ano que não foi lá, foi... Então, tava em reforma, né, o evento. Ah, tá. Aí a gente conseguiu com um amigo nosso lá, proprietário da Conan lá, que a gente fez lá do lado da Castelo Branco. Entendi. E você, e o primeiro já foi beneficente, Pinta? Não, não. A partir do terceiro ano a gente fez beneficente. O primeiro foi deficiente. O primeiro foi complicado. Né? É, porque até pegar o jeito da coisa, até estruturar, até você, né? É. Imagina, o primeiro deve ser uma dificuldade tremenda. Você não sabe nem o que vai acontecer. Que foi o segundo ou o terceiro também. Não. Foi fácil. Acho que até hoje não é fácil, né? Não, hoje não é fácil. É difícil. Mas não é. Do sexto ou sétimo que você começou, que a gente, né, começou a ser um pouco mais respeitado, vamos dizer assim, ter um pouco mais de credibilidade, porque via que a gente corria atrás, fazia, ia nos eventos, punha dinheiro do bolso para poder fazer as coisas. E aí, o resultado do trabalho, né, com o tempo, as pessoas veem que você não tá lá por brincadeira ou para tirar proveito, né? E a história tá contando aí que a gente tá no caminho certo. Com certeza. Não, hoje é sucesso absoluto, é um dos maiores da região, entendeu? E eu acho que o grande diferencial de vocês foi o que você falou no bloco anterior, é a amizade.
É. Vocês, graças ao carisma de vocês, entendeu? As pessoas que vocês são, entendeu? Que vocês são duas pessoas fantásticas, conheço vocês já há algum tempo. Carisma, amizade, o carinho que se dá para as pessoas. Vocês conseguem trazer grandes colecionadores, pessoas que não vão em qualquer lugar, não é isso? E você é testemunha de quanto a gente anda, né? Porque quantos certeza. Lugares nós já nos encontramos aí em outros eventos, até mais de 400 quilômetros de distância. E a gente se encontrou lá e a gente divulgando e prestigiando os outros eventos também. E você estava lá. Então você é uma testemunha viva e ocular da nossa luta. Com certeza, mas tá aí, esse é o grande sucesso de vocês, é isso, é a amizade, porque como falei já, como a gente, eu já frequento encontro de carro antigo há 7 anos com o programa na TV, e a gente conheceu muita gente, né? E no seu encontro, as pessoas, né? Todas as tribos. Chaves, parece, aqueles, né? O pessoal bacana, é difícil, legal, tá todo mundo aqui. É difícil trazer um caminhão que a gente traz lá da confraria. É difícil. O cara pega o caminhão lá, que nem o Neu, tem o caminhão lá em Jacutinga, pô. Ele traz o caminhão do nosso evento. Então, não é um só, né? Traz 3, 4 caminhões. Tirar um caminhão de 1,5 milhão para vir 300 quilômetros para Boituva, pô. Tem que. A dupla é chata também. Não. Pega no pé. Pessoal, eles conseguem trazer a Confraria dos Gigantes, né? Vamos ficar bem, para o pessoal entender, explicar. Que é um clube de colecionadores de caminhões antigos, né? Um clube seleto, né? Colecionadores, que um tem 30, outro tem 40, outro tem. E são caminhões especiais, né? São caminhões aqui, americanos, aqueles Peterbilt, né? Um som, quer dizer, carros, caminhões maravilhosos, né? Sim. Que vale aí hoje 1 milhão, 2 milhões de reais, mais ou menos, um caminhão daqueles americanos. Não tem preço? Porque nós temos preço. Aqui perto de Sorocaba, em Pilar do Sul, nós temos lá o Oswaldo Estrada, que é o maior colecionador de FNME do Brasil. Hoje ele deve ter uns 30 exemplares de caminhões, todos os modelos. Ele vem no nosso evento, né? Não, e ele é muito. E gente... é nosso amigo, né? Não, todos eles são nossos amigos. Não, muito gente boa. Inclusive, peguei o telefone com você, o Fred, liguei pra ele, tá marcado aqui pra vir. Né? Ele vai vir em abril. Aqui, agora legal. Nasceu a netinha dele, ele tava. Nasceu a netinha dele, né? Mas quantos caminhões ele tem? Ele tem 30 FNMs pronto. Hoje. Se não tiver mais. 30 FNMs. E ele tem uma história de família, né, com os FNMs, né? O pai dele, né? É a paixão dele, né? Quer dizer. Eu vi a foto da garagem dele, né? Um filme da garagem dele lá, gigante, né? Fantástico. É um galpão enorme, né? E uma pessoa maravilhosa. É uma pessoa maravilhosa, né? Não, eu vou trazer ele aqui pra ele contar a história pra gente, porque a história dele é muito linda, né? A história dele é... Se a gente tiver a oportunidade, vamos aqui estar acompanhando pra prestigiar ele também. Não, que legal, vocês estão convidados. Estão convidados. É a primeira, acho que é a segunda semana de abril. Segunda semana de abril, já tá marcado com ele. Sim, porque ele é um ícone aí do... dos restauradores, né? E ele é impecável. Nos caminhões dele não tem um detalhe sequer pra você poder achar nem um defeito. Nem zero é igual o caminhão dele. Ah, não é. O homem é muito metido. E eu me lembro dos FNMs, aquele barulhão, né? Aquele roncando motor que, né? O Pinto tem uma história boa de verdade? FNM. Eu não posso falar tudo, mas eu fui de FNM pra Belém do Pará, rapaz. Não acredito. Nossa, tá. Eu sonhava, não chegava nunca mais. Eu sonhava que ia tampar o escape de tanta fumaça que escapava aquela coisa. Foi quantos dias? Dias? A viagem era pra ser 7 dias, mas daí a gente ficou preso lá. Demorou 15 dias a viagem. Verdade. Você não pôde trabalhar, você nessa época pediu. Não, nessa época não trabalhava. Não. Ai, Pita. Mas Pita, fala pra gente. Aí, falando do primeiro encontro, você. Como foi o público no primeiro encontro? Então, até que foi razoável. A quantidade de público. Foi até legal o público nosso lá. Mas. O negócio foi crescendo que até a gente se surpreende, né? Porque hoje o evento nosso é muito legal, muita gente que vem. Quantas pessoas passam por evento de vocês, sábado e domingo? Ah, 5, 6 mil pessoas. 5, 6 mil, né? Porque eu sei no domingo ali fica pequeno. Não, eu acho que já teve ano que bateu 8 mil pessoas nos 2 dias. Nos 2 dias. Mais ou menos quanto arrecadado, né? Para as entidades beneficentes, quantos chegaram já a arrecadar? Salvo meu erro por alguma fração aí, o ano passado o Asilo São Vicente de Paulo pegou acho que R$9.500 em dinheiro para eles. Que bacana, parabéns. 2 dias de evento. Eles que ficam lá, eles administram a bilheteria. Eles arrecadam o dinheiro. Eles arrecadam, a gente não põe a mão. Na verdade, eles pegam os voluntários deles, né? E trabalham em cima disso. A gente dá aquela a condição para eles estarem
cobrando ali as entradas, né? Família menor não paga, tem uma, algumas diferenças assim para criança de cola, lógico que você não vai estar cobrando, mas é o valor também é bem baixinho, o pessoal faz questão de participar, porque sabe que o dinheiro vai para eles mesmo, né? Então é muito importante. Já os carros, já aproveitando o gancho da pergunta aí, os carros que participam do evento, eles têm uma taxa para entrar, porque eles recebem troféu, a gente coloca segurança, certificado, né? Certificado de participação, e a gente tem um custo para fazer tudo isso. Com certeza. Isso é muito alto. Justo, justo. E aí, como qualquer churrasco na casa de um amigo, quando você vai lá, ou você racha ou você leva uma. No nosso caso, é muito mais fácil a gente pegar uma fatia disso daí para ajudar a custear. E outra, a gente põe 30, 35 homens, segurança ali para cuidar dos carros. Não é brincadeira, né? É uma responsabilidade muito grande. De carro, fica lá, né? No total, quantos expositores em 2 dias, mais ou menos? De carro? Já chegou a bater 490 carros nos 2 dias, sábado e domingo. Olha, que isso, cara, é muito carro. E o ano passado teve 52 barracas expositoras de peças. Que bacana, maravilha. Não é pouco. Pra quem faz evento sabe que pra você trazer 10 barracas de peça... Tem que ser ninja, como você. Não, e o espaço que você tem é diferenciado porque é coberto, né? Coberto. Então, nós estamos justamente com um problema lá esse ano, que o salão aberto onde fica a praça de alimentação e as barracas ficavam, né, todos os anos, ele está interditado por uma questão de obra lá, e a prefeitura até agora não nos deu uma posição concreta que vai conseguir liberar. A gente tem fé que vai conseguir tudo, mas se não conseguir, não tem problema. A gente usa o espaço de fora e vamos se apertar. Fazer as tendas lá e... Como na casa da gente, sempre cabe mais um e vamos dar um jeito, não vamos deixar de fazer o evento. Mas nós vamos ter até pedir uma reunião com o prefeito na próxima semana, para ele poder receber a gente, entender a importância desse salão pro evento, principalmente por causa da família, criança, carrinho de bebê, precisa ter uma sombra. Nós não podemos colocar uma barraca de 300 metros quadrados no pátio, do lado de fora. Como é que você vai conseguir pôr lá e onde vão ficar os carros? É verdade. E carro misturado com gente lá é perfeito, tem banheiro, tem tudo lá. Estrutura muito boa. Estruturado. Muito legal. O centro é todo asfaltado, você já foi lá, se conhece, não tem poeira, você anda... As barracas são bem colocadas, tem o salão de cima, tem ar-condicionado, 1.200 metros de ar-condicionado no salão onde fica as outras, porque as barracas de peça, elas se espalham pelo centro de evento. E no salão de cima, a pessoa entra lá, tem ar-condicionado, tá com 23 graus lá, olhando peça, olhando carrinho, miniatura. Uma delícia. Camiseta, é muito legal. E peças, né? Que é o mais difícil de você conseguir trazer um evento de carro antigo, é barraca de peças antigas. Que você tem seu Fusca, o Fábio tem o Fusca dele, ele vai querer lá a maçaneta do Fusca 1975, mas se ele for no evento que só tiver barraca de miniatura de carrinho e camiseta, talvez o filho dele goste de uma, duas barracas, mas pra ele não vai ser aquele achado, aquele garimpo, né? Pô, achei uma joia rara aqui pro meu carro. E a gente procura trazer barraca de peça pelos colecionadores, porque eles apoiam tanto a gente, então é legal que venham e tenham alguma coisa interessante pra comprar ou pra acrescentar na sua coleção. E é uma atração à parte, né? Eles são uma atração. É muito legal. O mercado de pulga é muito legal. Não, é chique. O carro antigo é detalhe, né? Não, e o bacana do mercado de pulga é que remete ao nosso passado, né? E tiver aqueles telefones coloridos. Aqueles brinquedos. Aqueles brinquedos. Aqueles telefones coloridos. Os caras trazem, né, tudo. Né? Trazem tudo. Não, legal. Coisa que nós jogamos fora. Hoje vale uma grana que tá ali vendendo. Né? Ventiladores de latão. É. Né? Bem feitas. Hoje é peça de decoração para muitos arquitetos aí. Essas peças. Numa ocasião, comprei um gramofone no evento do Boituva. Putz. Funcionando, tá lá na fazenda, lá ele funciona. O cara me deu uns 20 discos. Verdade. acho que o disco hoje vale mais que o gramofone. Viu? Mas é incrível, né, cara? Aparece cada coisa, né? No mercado de pulgas, que é inacreditável, né? Como... Tem muita coisa. Né? Tem uma máquina de costura lá de 1900 e bolinha lá. De manivela, com pé de ferro fundido, todo trabalhado. Mas assim, o cara trouxe, não sei de onde, que é o japonês lá, Misoka. O japonês amigo nosso, Misoka. Nico, trouxe um negócio dele pra você hoje, Nico. Deixa eu ver, Misoka, mostra aí. E ficou Misoka, ninguém tira. Ai, meu Deus, mas esse é o grande diferencial, que é muita coisa bacana, antiga, que remete a gente ao passado, a gente lembra da avó, lembra, né? A gente era pequeno, isso é muito gostoso, é muito legal, né? E o mais legal é você ver a juventude curtindo, né? E isso. Que você passa um legado, né? Não é
tava, muitas coisas ali eu não vivi, mas eu curto. E eu vejo meu filho gostando, filha dele, todo mundo se envolvendo com essa história, de repente faz parte da vida deles sem eles terem vivido. Então é bem gratificante isso aí. Não, é um evento que o brasileiro não tem memória, né? Legal que tá mudando. Nem cultural, principalmente. Então, essa memória nos objetos antigos e nos carros e nas músicas, né? O Red Teds vai tocar de novo pra gente lá. Não, Old Chevy. O Red Teds, o Jimmy, coitado, faleceu. Né? A gente tem ele muita saudade, mas eles não tocam mais. E há 3 anos já o Old Chevy toca com a gente lá. E é só música rockabilly, rock antigo, música. Todo mundo gosta, o pessoal dança. E lembrando que esse ano nós vamos fazer a premiação no domingo pro casal mais caracterizado. O casal que for rockabilly, anos 60, anos 70, vestido e participar do evento, estiver lá desfilando e tal. No final do dia, os 3 mais legais a gente vai premiar também. Uma coisa que a gente nunca tinha feito. Que bacana, porque tem tudo a ver com. O evento e, né, ali o ritual, né, da festa, né? E a gente se surpreende com as pessoas que já vão caracterizadas sem ter um incentivo. Sim. Então a expectativa é que muito mais gente vá. Vamos dizer fantasiado, né, mas caracterizado, porque eles realmente curtem. E o pessoal gosta de tirar foto, os amigos vão e abraçam esse pessoal e tira foto com eles. Fica na frente da banda dançando. Não, se torna uma atração do evento também. Uma atração, porque a pessoa caracterizada. Ah, é diferente. Né? De pin-up, né? De pin-up. E as meninas capricham. Capricham, né? Não, são lindas, né? Lindas, aquelas roupas de bolinha, né? Cabelo todo customizado. É, muito legal. Né? Laço, né? Tem umas tatuagens bonitas, né? É bacana, eu acho muito, muito legal, muito bacana. Inclusive, lá no. Eu fui no evento no Santa Catarina Custom Show, em Santa Catarina, em Itajaí. Lá tem um concurso de pin-up. É. Todos os anos. Então, são 20, 25 pin-ups desfilando. Então é incrível que lá já tem essa tradição. Lá no sul já tem. Então elas já andam assim no dia a dia. Elas só se produzem pro dia do concurso. É uma meio que uma maneira de vida deles ali, né? Lá essa cultura custom, né? Custom. Culture, ela é muito forte. Então é muito legal. Então, e hoje tá muito na moda o old school também, sim, né? Que faz parte, pega uma brecha aí do carro antigo, que tem as motos customizadas. E as barbas, o cabelo, o pessoal, sim, tá muito. Hoje é moda isso aí. É, nós vamos ter lá, né? Esse ano lá. Vamos pôr uma barbearia. Vai ser legal. Vamos mexendo lá pra levar os caras. Os meninos mostrarem o trabalho deles lá também. É, não, nós temos aqui. É uma atração a mais. Não, né? Aqui em Sorocaba essa cultura cresceu muito. Nós temos aqui a Look Friends, que é uma referência nacional da cultura custom e outras. Né, que chegaram, que Sorocaba é sucesso absoluto. E é um povo bacana, né? Nossa. Você não vê confusão, você não vê briga, você não vê nada assim. É meio até feio falar, né? Mas os eventos que a gente tem no Brasil, a maioria deles acaba a violência. Você vê o futebol mesmo, que ele não gera, né? E pelo menos nos nossos eventos, tanto da cultura custom como dos carros antigos, eu nunca vi nunca teve problema. Você não, né? Uma briga, uma discussão. Pelo contrário, só com fraternização. Só alegria. É. Vamos do rock and roll? Vamos lá. Vamos nessa? Bora. Pessoal, é isso aí, pessoal. Antes do rock and roll, a segunda parte dos nossos colaboradores e vamos de Pink Floyd. Sucesso, pessoal. Sétimo Copo Brew Shop. Fazer cerveja em casa é muito mais fácil do que você imagina. Produtos e equipamentos para fabricação de cerveja. Venha conhecer nossa loja. Rua Aparecida 1027, Santa Rosália, Sorocaba. O WhatsApp 15 99737-6077. O Facebook Sétimo Copo. Old Kick Custom Bar. Torne seu sábado custom. Nesse sábado, dia 25 de março, venha curtir e dançar com a super banda Velotrol. Não percam. Rua Emelino Matarazzo 52, embaixo do viaduto Jânio Quadros. A cervejaria Happy Brew, agora com estacionamento exclusivo, parceria com a Cordeiro Máquinas e Ferramentas. Administração Sim Parque, gratuito de segunda a quinta e nos finais de semana valet. A cervejaria Happy Brew é onde você encontra as melhores cervejas artesanais. Reservas 15 3411 4849. Marrage Imóveis, não perca tempo e dinheiro, alugue rapidamente seu imóvel, ligue já. Marragem Imóveis no Mercadão Capulim. Fone 15 3442 0880.
Oceano de Peças, Capacetes e Acessórios Custom. Super promoção de capacetes. Variedade de lindos modelos a partir de R$65, pessoal. Atendimento personalizado via WhatsApp ou com hora marcada. WhatsApp 15 99103-8013. O site oceanodepeças.com. Você está ouvindo o programa Hamilton Moto Aventura. Muito rock and roll e super entrevistas. Não saia daí, pá. O som que causa, volta já. Aí sim, hein? Fatelli Pães, 17 anos de tradição. A qualidade faz a diferença. Grande variedade de pães, doces, lanches e bolos. Venham almoçar conosco. Almoço self-service por quilo. Variadas porções de salada e pratos quentes. De segunda a sábado, das 11 às 14h30. Amplo estacionamento. Endereço: Avenida Doutor Armando Panunzio, 1800. Encomendas pelo telefone: 15-3221-4932. Fatelli Pães. A volta às aulas vai ser muito colorida. A volta às aulas será muito especial. Ver os amigos, estudar com alegria. A rota uniforme se acompanha bem legal. Conheça e aproveite o kit Volta às Aulas que Rota Uniformes preparou com muito carinho. Rota Uniformes, Rua da Penha, Barão de Tatuí e na internet. A volta às aulas vai ser muito colorida. Rota Uniformes te acompanha bem legal. Oregana Motorcycles. Sorocaba tem agora um novo conceito de oficina. Manutenção, revisão, peças, acessórios, lavagem artesanal, cerveja gelada, petiscos e boa música em um só lugar. São 12 anos de experiência em um espaço customizado sob a temática da Harley Davidson. De segunda a sábado, das 8 às 18 horas. Informações Facebook. Oregana Motorcycles. Mais que uma oficina, um lugar para você e sua moto. Rua Plínio Miguel, 39, Jardim Piratininga. Telefone 15-3358-8212. Barbearia Garagem 5. Sua barba de respeito. Barba, cabelo, bigode, bate-papo e cerveja. Ambiente exclusivo. Decoração vintage. Ponto de encontro de amigos motociclistas e apaixonados por fuscas e carros antigos. Agende seu horário ou venha sem agendar. Vamos dar um rolê? Endereço: na entrada de Brigadeiro Tobias, passou a lombada, primeira direita e a primeira direita novamente. Rua Manuel Rodrigo Pérez, 145, Brigadeiro Tobias. Ligue 15 981727358. Barbearia Garagem 5. Comprar, vender, alugar. Marrage Imóveis. Confiança para viver bem. Apartamentos e casas em condomínios fechados. Atendimento personalizado para cada cliente. Nós levamos você até o imóvel, sendo locação ou compra. Marrage Imóveis. Rua Antônio Pérez Hernandes, 125, Box 30. Dentro do Mercadão Campolim. Fone 15-3442-0880. Acesse www.marrage.com.br. Cervejaria, Happy Brew. Happy Brew, a cervejaria. Cervejaria, Happy Brew. Happy Brew, a cervejaria. Cervejaria, Happy Brew. As melhores cervejas artesanais você só encontra na A Cervejaria. Happy Brew, a cervejaria. Cervejaria, Happy Brew. Colégio Ser e a hora na Ipanema. 99. Os melhores professores, a melhor infraestrutura, os melhores projetos. O melhor faz os melhores. Colégio Ser, do berçário ao pré-vestibular. Ninho do sonho, tudo para o seu bebê. Preços de fábrica, 20 anos de tradição, trazendo o que há de melhor e mais seguro para o seu bebê. Móveis de vários designs e medidas para montar o quarto ideal para o seu bebê. Carrinhos com design europeu e cadeiras para carros mais confortáveis e seguras. O Ninho do Sonho fica na Avenida Moreira César, 437, no centro, em Sorocaba. O telefone é o 3321-3434. Beba com customização no Old Kick, uma oficina de customização de carros e motos. Suas noites são incríveis. Excelentes shows com exclusivos lanches e porções e as melhores cervejas e drinks para aquecer motores e corações. Acelere já! Vem pro Old Kick, Comendador Ermelino Matarazzo 52, embaixo do viaduto Jânio Quadros.
destino é o que menos importa. Aproveite o caminho. Venha para Sorocaba Harley Davidson e realize o seu sonho de liberdade. Aqui você encontra o novo motor Milwaukee 8, o coração da linha Touring 2017 e a nova Roadster 1200. Aproveite também as últimas unidades da linha 2016, com taxa de 0,99% ao mês e redução de preços em até R$10 mil. Avenida Dom Aguirre, 2121, 3333-1888. Juntos, fazemos um trânsito melhor. Defa Smart Charge, o melhor recarregador de baterias do mundo. Você sabia que a maioria das baterias trocadas ainda não chegaram ao fim? É isso. Elas estão somente descarregadas. O Defa Smart Charge é o melhor e o mais inteligente recarregador de baterias do mundo. Com apenas um clique, você recarrega a bateria do seu carro, moto, lancha ou jet ski. Ele foi desenvolvido para toda a família. É totalmente à prova de erros, sem risco de choque elétrico e oferece 5 anos de garantia. Conheça mais sobre o Defa Smart Charge em www.bbrd.com.br ou no Facebook Defa Brasil. Partido Social Liberal 17. Com a palavra, Roberto Siqueira, presidente estadual do PSL, e Gileno Gomes, deputado estadual do PSL. Tanto imposto faz com que quase 60% das empresas feche até o segundo ano de vida. E o pior, esse dinheiro arrecadado pelo governo não é bem gerido, o que faz ele oferecer serviços públicos de péssima qualidade. Venha fazer parte do PSL 17. Unidos vamos trabalhar por um Brasil inteligente. Venha para o PSL. Joel Dux, corretora de seguros. Segurança e tranquilidade na hora de cotar o seu seguro. Seguros de automóveis, motocicletas, residencial, empresarial e vida. Sempre oferecendo qualidade, segurança e preço justo para o seu cliente. Proteja sua família e seu patrimônio. Joel Dux, corretora de seguros. Rua Padre Madureira, 283, Além Ponte, Sorocaba. Telefone 15-3237-5151. WhatsApp 15-97401-3355. Na New Móveis, para cada estilo um projeto, para cada personalidade um detalhe, para cada necessidade uma solução na medida certa. Agora ficou muito mais fácil mobiliar a sua casa. Aproveite e venha fazer o projeto dos seus sonhos. É qualidade, modernidade e ótimas condições de pagamento. Unidades na Avenida Itavuvu, General Carneiro e Barão de Tatuí. Quem escolhe New, escolhe praticidade e o melhor custo-benefício. Visite a New mais próxima de você. Acesse grupoa.com.br ou ligue 15-3318-1001. O programa Hamilton Moto Aventura já está de volta. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Programa Hamilton Moto Aventura na Rádio Ipanema. O som que causa. Que Deus esteja no coração de todos vocês, pessoal. Estamos ao vivo também. Estamos ao vivo pelo Facebook, facebook.com/HamiltonMotoAventura, pessoal. Bom, pessoal, participe do nosso programa pelo nosso WhatsApp. Hoje temos 3 prêmios, uma linda camiseta personalizada da Rádio Ipanema, uma linda camiseta personalizada da construtora Sérgio Cardoso e um lindo kit, um lindo e delicioso kit de cerveja da A Cervejaria Red Brew. Pessoal, nosso WhatsApp 998-234-291. Nosso WhatsApp novamente 15-998-234-291. Participe, pessoal, que vale a pena. No final do no nosso último bloco, daqui a pouquinho, daqui uns 30 minutos, nós vamos sortear esses brindes maravilhosos. Bom, Yuri, sucesso, né? Muita gente interagindo com a gente, muita gente aí participando, né? Dos brindes, que legal, né? Sim, muita gente mandando nome, RG, e também parabenizando tanto a gente pelo programa de hoje, pelo tema, quanto aos organizadores do encontro. E uma mensagem muito legal que enviaram pra gente é do Marcelo Garcia. Ele mandou assim: boa noite, Hamilton. Sou um apaixonado por carros e caminhões antigos e gostaria de parabenizar os organizadores do encontro de Boituva, que fica melhor a cada ano. Parabéns e sucesso. Que legal. Obrigado, amigo. Aproveitando, quero ganhar o Happy Brew. Isso. Quer cerveja? Isso aí, Marcelão. Obrigado pelo carinho. Você já tá concorrendo, Marcelo. Tá concorrendo, meu garoto. Obrigado. Uma outra coisa legal também é o Renato. Renato Pereira, que ele é do Chupacabra Motoclube. Ele mandou uma foto aqui pra gente pelo WhatsApp de um Fusca que era dele. De um Fusca customizado que ele levou pro encontro de Boituva e lá ele foi premiado com esse Fusca e depois ele acabou vendendo, porque uma pessoa lá viu o Fusca, gostou muito
e ofereceu, acho que uma grana boa, assim, algo tá que vendo? Tipo. Quer dizer, já é um lugar bom pra vender, pra quem tá querendo vender o carro. Lá não tem esse negócio, se quiser vender, pode vender. A Tranquilo. Gente não cobra comissão, pode ficar à vontade de colocar sua plaquinha lá, não tem restrição nenhuma. Aliás, a gente fica super contente quando acontece negócios como esse, porque mostra que a gente tá causando um resultado positivo aí, e com certeza ele vai falar bem de Boituva, então pra gente é ótimo também. Legal. Aqui também o Camargo, motorista do grupo Benfica, tá curtindo o programa, mandou um abração aqui, pediu pra mandar um abraço pra todos do Benfica. Um abraço aí, pessoal. É isso aí, obrigado, Camargo. Obrigado a todos. Camargo. Um abraço a todos do Benfica, obrigado pelo prestígio, obrigado pelo carinho. A Andréia também, amiga do Fábio aqui, tá nos ouvindo, ela mandou o nome e tal. Cristina deu bem. Andréia, obrigado pelo carinho, obrigado pelo prestígio, viu? O Claudio também, marido dela, cadê? Ah, tá. Ah, tá no seu WhatsApp, legal. Bacana. Muito legal. Todo mundo, quer dizer, sucesso absoluto, né? Todo mundo participando junto com a gente. Isso que é muito legal, pessoal. Mas o nosso WhatsApp é 998-234-291. Pessoal, segue pra vocês o primeiro bloco dos nossos patrocinadores. São eles, pessoal. Sou Envio, engenharia de fundações. Problemas de alicerce, trincas na parede, não se desespere, chame a Sou Envio. Profissionais especializados para orientar e executar. Reforço de fundações, ligue já. Fone 3223-5555. Centro Automotivo Fábio Bellini. Oficina mecânica, alinhamento, balanceamento, amortecedores e escapamentos. Rodas de pneus do aro 13 ao 20. Tudo em 10 vezes sem juros no cartão. Endereço, Avenida Engenheiro Carlos Reinaldo Mendes, 441 Sorocaba. Fone 15-3227-8837. Joel Dux, corretora de seguros. Qualidade, segurança e preço justo para seu cliente. Proteja sua família e seu patrimônio. Cote seu seguro já. Ligue 15-3237-5151. Flathead Speed Shop, super promoção esta semana na troca de óleo. Se falar que ouviu no programa, só paga o óleo. A mão de obra é grátis. Aproveite e ligue já. Fone 15-3411-6995. Rota Uniformes, em busca do melhor para os clientes. Os uniformes da Rota Uniformes são produzidos prezando conforto e qualidade, e se preocupa com a durabilidade e a segurança das peças, tanto escolar quanto profissional. Rota Uniformes, qualidade ponto a ponto. Pessoal, quem começou a nos ouvir agora, o tema da super entrevista desta noite é 14 anos de sucesso do encontro de carros antigos de Boituva. Estamos aqui, né, com os antigos mobilistas Alfredo Zarif e Pinta, né, que organizam com todo carinho, né, há 14 anos. Bom, Pinta, vamos falar do próximo evento, né? Como é que tá a organização, né? Fala pra gente. Estamos correndo aí. Estamos correndo atrás de patrocínio, o pessoal está dando a maior força pra gente aí. A expectativa é muito boa. O que me impressiona muito, Milton, é quando eu comecei a mexer com o encontro de carro antigo, só tinha carros antigos. Hoje nós já temos caminhões, lambretas, motocicletas, e agora começou os tratores aparecendo. Então, cara, isso é muito legal. O pessoal está diversificando muito, então tá muito legal. E estamos com uma expectativa muito boa esse ano lá no nosso evento lá. Não, o bacana é a gente falar dos tratores, né? Uma coisa que veio assim, começou com os carros antigos, depois veio os caminhões antigos, agora isso é recente, né? Essa paixão pelos tratores antigos. Até você, a gente conversando aí algum tempo atrás, você falou que você tem um trator antigo maravilhoso, que você restaurou, lindo demais, né? Esse meu trator tem uma história muito interessante. Esse trator era do pai de um amigo meu. Eu lembro do trator quando ele comprou esse trator novo. Esse trator trabalhou no condomínio onde eu moro hoje. E eu... Que era uma fazenda, né? Era uma fazenda lá. E eu fui comprar umas mudas de palmeiras imperiais pra fazenda e vi esse trator jogado na propriedade deles. E eu falei, vou comprar pra me levar lá, deixar só no... do jeito que ele é na minha fazenda. Vou cobrir ele e vou deixar ele lá, fazer um coberto pra ele. E daí, meu pintor falou, vamos fazer esse trator, vamos fazer. E acabamos fazendo e foi no... uma coisa impressionante, o trator ficou maravilhoso, cara. Não, e é lindo. Ele fala a cor dele pra gente.
Ele é laranja com verde. Então, laranja e verde, cara. É uma cor, entendeu? Ímpar, quando ele, né? Chega, ele chega. Eu comprei, quando ele chega, ele chega. Eu troquei 780 parafuso dele de inox. Eu pus tudo inox. Dá pra você ter uma ideia. Da laranja. Verdade. Eu troquei tudo. E polido, não é inox. É. Mandou polir os parafusos. O Alfredo tá aqui e ajudou a polir um por um. Quer me matar. Eu tô com um calo na mão até agora. Ai, meu Deus do céu. E o ano passado, a gente teve a oportunidade de levá-lo até Entre Rios, no Paraná, num evento de tratores antigos. Para quem não sabe onde fica, é ao lado de Guarapuava. Guarapuava. Que é uma cidade maior. O trator fez um imenso sucesso lá, que nem eu esperava, né? É, lá é só tratores alemães, e ele é trator também descendente alemão. É um trator a diesel refrigerado a ar, 3 cilindros. E fez um sucesso lá, a gente nem esperava e foi muito legal. Deixa eu falar pra você que o programa Milton Moto Aventura na TV passa em Guarapuava, você acredita? Ah, que legal. Que legal. Sou muito acolhedor lá, muito bom. O TV Guarapuava, o cara me ligou e falou: Milton, putz, seu programa é muito legal, deixa eu passar aqui na cidade. Eu falei: pode passar. É, passa grande, lá há muito tempo, cara, muito tempo. Há muito tempo passa lá. Hã? Eu queria só pegar um gancho aí da questão do trator e das motos e tal. Há 2 anos atrás, eu recebi uma crítica que no nosso cartaz, né, de divulgação, a gente falava que, e realmente era verdade, que estava escrito no cartaz, que só poderia participar veículos acima de 30 anos, que são os considerados antigos. E com essa evolução, essa situação foi mudando. E essa pessoa fala assim: pô, mas meu carro não tem 30 anos, ele tem 28 anos. Eu não posso participar? Claro que você pode participar, né? O 30 anos é uma referência. A partir dessa crítica que a gente recebeu, né? Pô, vocês falaram que é só acima de 30 anos e tinha um Mustang Zero lá. Porque quem que não quer ver um Mustang Zero de perto? Então, a partir desse ano, a gente colocou no cartaz que são, sim, veículos acima de 30 anos. É lógico que a gente vai ter um critério para poder abrilhantar o evento, mas os veículos especiais também são muito bem-vindos, como o trator, como a motocicleta e como um Camaro Zero, um Mustang Zero, uma Porsche Zero. É. A gente vai sempre ter um lugar para esses carros, porque sim, atração. Do mesmo jeito que você gosta, né? De ver, é os outros... diferenciado, é. Entendeu? Então, é o Fabinho disse que, né, Fabio? Ele primeiro viu um carro funerário lá que chamou a atenção, não esquece. Foi a primeira vez que eu vi, cara, achei super interessante, porque era um, eu não sei o ano perfeito. 1928, é um carro, um Fordinho com roda de madeira ainda. Esse mesmo. Esse veículo parecia da família Frankenstein. Esse veículo é da funerária Morena de Tatuí. E você, garotinho, você ia ficar assustado se você fosse lá ver um carro funerário? O que é carro funerário? Yuri, que eu não sei. É um carro que colocam o pessoal quando eles dormem e não vão acordar mais, tal. Você coloca nesse carro daí. Quando a gente dorme, a gente vai lá? É, quando dorme pra sempre. Eu nunca vi, mas eu quero ir no encontro de Boituva por causa dos caminhões. É, legal. O meu sonho é ter um mini caminhão gigante. Nossa, um mini caminhão gigante? Já viu? Mini caminhão gigante. Como é que faz a buzina do caminhão? Como é que é? Aquela que fala, eu quero, porque eu quero entrar na confraria dos mini gigantes. É o maior anão do mundo. Fica legal? Fica legal. A confraria dos mini gigantes. Você vai ser o maior anão do mundo. Eu, garotinho aventura, com o meu caminhão preto Cadillac Fosco Metálico. Um mini caminhão gigante preto Cadillac Fosco Metálico? Eu acho que você vai ganhar um prêmio só pela originalidade. Mas eu e meu amiguinho Fofurinha Bellini. Fofurinha Aventura. Nós dois. Meu amigo, tamo junto. Tá vendo, pessoal? Tá ouvindo, Fred? Eu e o Fufuri. Ah, eu quero. Ele tá cansado. Ele cansou. Vai dormir, garotinho. Você tá cansado. Toma uma aguinha, toma. Rafael, tá seco da gente, né, Rafael? Tá, a boca tá seca. Ele ficou emocionado, né? Eu fiquei emocionado porque eu tô louco pra ir pra Boituva esse ano. Você vai ser nosso convidado especial, né? Eu tô moto aventura e garotinha aventura. E o Yuri, que nunca foi. É, com certeza. Ele nunca foi, mas ele assim, vai. Ele vai no. Vai uma vez e nunca mais vai parar de ir, porque ele vai gostar. E vai no bom, né? E vai no bom. Bom, a gente não pode falar, né? Vocês têm que falar se o evento é bom, a gente faz nossa quando parte. Quando o cara vai primeira vez no encontro de carro antigo, tem batismo? Tem, ovada na cabeça, amarra no farinha poste, de trigo. Os balde de óleo usado, põe na cabeça. Assim. Óleo queimado, é o batismo. Eu e o garotinho. Tem óleo
Tem, óleo de trator. Eu acho que é melhor. Olha o garotinho, esse é meu amigo, hein, garotinho? Você? Olha de Harley, melhor ainda. Dá brilho no cabelo. Tá bom, garotinho, chega, para de falar. Chega, garotinho, já falou demais. Bom, vamos lá. Mas sabe que você estava falando, voltando a falar dos tratores, esse evento que você foi lá no Paraná, que eu vi a foto, vi os filmes, todos aqueles tratores antigos, né? Assim, alinhados. Uma cor mais linda do que a outra. E é original de época aquelas sim, coisas. Antes trabalharam lá. É, todos os tratores eles trouxeram da Alemanha, trabalharam lá e estão do jeito que não foram nenhum restaurado. Eles só estão funcionando e as cores são originais deles. É uma fazenda alemã, é isso? Na verdade é uma colônia, né? de agricultores alemães que emigraram no começo do século. Esses tratores vieram no começo do século e hoje é plantação de cevada, canola. É uma paisagem maravilhosa. Para você ter uma ideia, Milton, tem um trator lá, Ursus. É, pro cara funcionar o trator, ele tem que ficar 45 minutos com maçarico no cabeçote para depois ele dar partida com a mão. O trator funciona com óleo diesel, querosene, gasolina e banha de porco. Nossa. O que você pôr no trator, ele funciona. Que ano que é isso aí, você lembra? Ele é 1937. Meu Deus do céu. Ele tem um volante gigante do lado do motor lá, né, que dá o contrapeso ali, que ele vai funcionando e aquele negócio vai cada vez mais. Imagina o barulho que faz, né? É um cilindro que o pistão tem um diâmetro enorme. Que bacana, quer dizer, uma locomotiva, né? É uma outra cultura, uma outra história, né? Que bacana, dos tratores, né? Então. Isso é muito legal trazer isso pro antigo mobilismo também. É, e os tratores fizeram a história, né? E o proprietário dele falou que ele ia almoçar com o trator na casa e não desligava o trator, porque senão depois tinha que ficar 45 minutos aquecendo ele. Então ele deixava funcionando e o trator, como é um cilindro, ele fica se movimentando. Então formava buraco embaixo da roda. Só o trator para sair do buraco depois, né? Que bacana, né, cara? Muito muita legal. Gente interagindo com a gente ainda lá, e olha que bacana, né? Sim. Todo pessoal. Mundo querendo o kit da Happy Brew, né? Todo mundo querendo a cervejinha da Happy Brew, né? Ninguém quer a camiseta hoje, né, pessoal? Todo mundo quer a cervejinha. Que legal. Bacana, né, cara? Acho que isso é muito legal. Começou com você, o trator, eu vi lá, isso, tenho certeza que agora até em Águas de Lindóia vai ter trator, vai ser bacana pra caramba. Com certeza vai ter. Onde eu vi um trator também foi em Águas de São Pedro. Vocês foram? Fomos. Aquele grandão que fazia. Então, aquele trator é um Ursus. Aquele Ursus? É um desses que ele tá falando. É um desses que eu tô falando. Que ele tem que aquecer o cabeçote pra funcionar. Fez um sucesso aquele trator lá em Águas de São Pedro, em São Pedro, que foi brincadeira. Aquele cara é de São Carlos, é o Carlos Tratores, né? Ele restaura tratores e vende implementos de tratores. Que legal. É muito legal. Que bacana. Nossa, olha como o tempo passa, dá uma olhada. Você acredita? Não? Vamos de rock and roll de novo? Você acredita nisso? Vamos lá. Vamos nessa? Vamos lá. Passa muito rápido, né, cara? É inacreditável. Bom, pessoal, voltamos já. Vamos ir de Smiths e voltamos já com o último bloco, né? Nós vamos falar um pouquinho, o Yuri vai falar, contar um pouco pra gente da história do antigo mobilismo, que tá aqui na curiosidade, o Yuri pesquisou, que é muito legal falar um pouco da história, quando começou, isso é muito legal também. Pessoal, voltamos já, não saiam daí. Rapidinho, dinho, sucesso. E vamos de rock and roll. Antes, a segunda parte dos nossos colaboradores. São eles, pessoal. Patelli Pães, a qualidade faz a diferença. Venha almoçar conosco, self-service por quilo, de segunda a sábado, das 11 às 14h30. Avenida Doutor Armando Panuzzi, 1800, encomendas, ligue já, fone 15-3221-4932. RMS Academia, um novo conceito em qualidade de vida e preço justo. Planos a partir de R$ 59,90 mensais. Rua Aparecida 626, Santa Rosália, Sorocaba. Fone 15-3233-5786. Oregana Motorcycles, mais que uma oficina, um lugar certo para você e sua moto. Venha conhecer. Endereço: Rua Plínio Miguel, 39, Jardim Piratininga, Sorocaba. Telefone 15-3358-8212. Barbearia do Zão Garage 5, sua barba de respeito. Barba, bigode, cabelo, bate-papo e cerveja. Um local muito especial onde os amigos se encontram. Venha fazer parte dessa história. Ligue já, 15 98172 7358.
Defa Smart Charge, o melhor carregador de baterias do mundo. Conheça mais sobre o Smart Charge em www.bbrd.com.br ou no Facebook Defa Brasil. Programa Hamilton Moto Aventura. Não saia da IPA. O som que causa, volta já. Aí sim, hein? Na New Móveis, para cada estilo um projeto, para cada personalidade um detalhe, para cada necessidade uma solução na medida certa. Agora ficou muito mais fácil mobiliar a sua casa. Aproveite e venha fazer o projeto dos seus sonhos. É qualidade, modernidade e ótimas condições de pagamento. Unidades na Avenida Itavuvu, General Carneiro e Barão de Tatuí. Quem escolhe New, escolhe praticidade e o melhor custo-benefício. Visite a New mais próxima de você. Acesse grupoa.com.br ou ligue 15-3318-1001. Flathead Speed Shop, a única oficina especializada em Harley Davidson da região, com dinamômetro, revisão, performance, pinturas, customização de motos e capacetes, roupas, peças, acessórios, bar e tatu estúdio. Rua Adolfo Grise dos Santos, 136, Jardim Piratininga. Telefone 15-3411-6995. Curta nossa fanpage Flathead Speed Shop. Acesse nosso site www.flathead.com.br. Rolamento RS, 15 anos de tradição, qualidade e comprometimento com nossos clientes. Toda a linha de rolamento automotivo, industrial, agrícola e para motocicletas. A Rolamento RS dispõe de uma equipe comercial treinada e qualificada. Atendimento externo, incluindo visitas, treinamento e monitoramento em montagens. Rolamento RS, Avenida São Paulo 462. Ligue 3411-6741. O destino é o que menos importa. Aproveite o caminho. Venha para Sorocaba Harley Davidson e realize o seu sonho de liberdade. Aqui você encontra o novo motor Milwaukee 8, o coração da linha Touring 2017 e a nova Roadster 1200. Aproveite também as últimas unidades da linha 2016, com taxa de 0,99% ao mês e redução de preços em até R$10 mil. Avenida Dom Aguirre, 2121, 3333-1888. Juntos, fazemos um trânsito melhor. Soenvil Engenharia de Fundações, 48 anos de tradição, sempre as últimas novidades em fundações. Ganhe tempo e dinheiro. No passado, máquina Batistaca Strauss. Hoje, mini hélice contínua monitorada. Mais rapidez, tecnologia e confiabilidade. Pelo mesmo valor em metro linear. Viu? Preços assim é só na Soenvil. Consulte-nos 15-3223-5555. Acesse o site www.soenvil.com.br. Centro Automotivo Fábio Bellini, há 16 anos fazendo a diferença. Oficina mecânica especializada em carros nacionais e importados. Alinhamento, balanceamento, manutenção em radiadores, amortecedores e escapamentos. Grande variedade de rodas e pneus do aro 13 ao 20. Promoção de pneus com preços especiais. Tudo em 10 vezes sem juros no cartão. Centro Automotivo Fábio Bellini, Avenida Engenheiro Carlos Reinaldo Mendes, 441, Jardim Pelegrino. Ligue agora mesmo e agende o seu horário. 15-3227-8837. Colégio Ser e a hora na Ipanema. 9:33. Colégio Ser, o que mais aprova em medicina. O melhor faz os melhores. Do berçário ao pré-vestibular. RMS Academia, um novo conceito em qualidade de vida e preço justo. Planos a partir de R$59,90. Aulas credenciadas no programa de ginástica Les Mills Body Systems, reconhecido em mais de 66 países, trazendo o melhor da ginástica para você. Orientação personalizada através de profissionais qualificados e habilitados. A melhor grade de aulas: ginástica, musculação, danças, funcional e lutas. Rua Aparecida 626, Santa Rosália, Sorocaba. Fone 3233-5786. Sétimo Copo Brew Shop. Faça sua cerveja em casa. Produtos e equipamentos para fabricação de cerveja artesanal, maltes, lúpulos, fermentos cervejeiros e também cursos para fabricação de cerveja. Fazer cerveja em casa é muito mais fácil do que você imagina. Venha conhecer nossa loja. Rua Aparecida 1027, Santa Rosália, Sorocaba. WhatsApp 15 99737-6077. Facebook @ Sétimo Copo.
Construtora Sérgio Cardoso, empresa familiar com 30 anos de tradição, sempre nas melhores localizações da cidade. Melhor valorização do seu imóvel, morar com qualidade e absoluto conforto, viver bem e perto de tudo. Construtora Sérgio Cardoso, prezando sempre pela qualidade dos melhores materiais do mercado. Plantão de vendas 15-3327-5325. WhatsApp 99781-7170. Oceano de peças, capacetes e acessórios custom. Um oceano de novidades para você e sua moto. Sempre as últimas novidades em capacetes, peças e acessórios. Atendimento personalizado via WhatsApp ou com hora marcada. Entrega grátis em Sorocaba e Votorantim. Preços de internet com garantia de entrega. Fone 15 30 13 2306. WhatsApp 15 99103 8013. Ou acesse www.oceanodepeças.com. Oregana Motorcycles. Sorocaba tem agora um novo conceito de oficina. Manutenção, revisão, peças, acessórios, lavagem artesanal, cerveja gelada, petiscos e boa música em um só lugar. São 12 anos de experiência em um espaço customizado sob a temática da Harley Davidson. De segunda a sábado, das 8 às 18 horas. Informações Facebook. Oregana Motorcycles. Mais que uma oficina, um lugar para você e sua moto. Rua Plínio Miguel, 39, Jardim Piratininga. Telefone 15-3358-8212. Barbearia Garagem 5. Sua barba de respeito. Barba, cabelo, bigode, bate-papo e cerveja. Ambiente exclusivo. Decoração vintage. Ponto de encontro de amigos motociclistas e apaixonados por fuscas e carros antigos. Agende seu horário ou venha sem agendar. Vamos dar um rolê? Endereço: na entrada de Brigadeiro Tobias, passou a lombada. Primeira direita e a primeira direita novamente. Rua Manuel Rodrigo Pérez, 145, Brigadeiro Tobias. Ligue 15-98172-7358. Barbearia Garagem 5. Com a palavra, Roberto Siqueira, presidente estadual do PSL. Tanto imposto faz com que quase 60% das empresas feche até o segundo ano de vida. E o pior, esse dinheiro arrecadado pelo governo não é bem gerido. O que faz é oferecer serviços públicos de péssima qualidade. É por isso que nós, o PSL, defendemos o imposto único no Brasil para substituir 11 tributos federais. Vamos juntos ser livres da burocracia, livres de tantos impostos. Unidos, vamos trabalhar por um Brasil inteligente. Venha fazer parte do PSL 17. O programa Hamilton Moto Aventura já está de volta. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Programa Hamilton Moto Aventura na Rádio Ipanema, o som que causa. Que Deus esteja no coração de todos vocês, pessoal. Estamos ao vivo pelo Facebook, facebook.com/Hamilton Moto Aventura, pessoal. E também assistam o programa Hamilton Moto Aventura na TV. Estamos na nova TV Com Sorocaba, canal 7 da NET, em nosso horário de sucesso, todos os dias às 19:30, pessoal. Há 7 anos, com uma super audiência e, graças a Deus, muito sucesso. Assista também nossos programas pelo nosso site, né? Temos lá à disposição para vocês assistirem 385 programas que foram ao ar em nossa história de 7 anos ininterruptos na TV, pessoal. O nosso site é hamiltonmotoaventura.com.br. Temos também um classificado gratuito para motocicleta. Quem quiser vender sua motocicleta, é só acessar hamiltonmotoaventura.com.br também, pessoal. E também um canal no YouTube que também lá está todos os nossos programas, os 385, mais filmes e grandes entrevistas aí de carros antigos raros, né? Que nós cobrimos nesses 7 anos de programa, né? Bom, vamos voltar à nossa entrevista, pessoal. Olha, tem aí mais 5 minutinhos, né? O pessoal participar da nossa, do nosso prêmio. Hoje temos 3 prêmios, envia o nome completo e RG para o nosso WhatsApp 998-234-291. Valendo uma camiseta personalizada, inclusive da Ipanema, uma camiseta exclusiva da construtora Sérgio Cardoso e um kit fantástico da cervejaria Rap Brew. Um kit com 3 cervejas maravilhosas, artesanais. Bom, Yuri, muita gente interagindo. Queria ler uma mensagem muito bacana aqui, né? Aqui do Ângelo Provenzano. Fala aí, Hamilton, será que alguém lembra dessa música que eu fiz pra Ipanema? Ele tá dizendo assim: Ipanema era assim, pra mim não tem carnaval, boate e o cinema, só fico curtindo a minha Ipanema. Ah, que legal, obrigado pelas palavras, Ângelo, muito bacana essa paixão pela Rádio Ipanema, né, Yuri? Vamos lá, Yuri. É muito legal, né, o pessoal se identificar tanto com a rádio, com o programa,
É, cria esse vínculo de carinho mesmo, né, Milton? Com certeza, cara. Isso é muito legal, cara. Isso é muito, muito especial, né? Muito especial mesmo. É isso, pessoal. Antes de voltarmos à nossa entrevista, a primeira parte dos nossos patrocinadores desse bloco são eles, pessoal. Su, é rapidinho, Nininho. Construtora Sérgio Cardoso, empresa familiar com 30 anos de tradição, sempre nas melhores localizações da cidade. Melhor valorização do seu imóvel. Invista no lugar certo. Fone 3327-5325. Rolamentos RS, 15 anos de tradição. Toda a linha de rolamentos automotivo, industrial, agrícola e para motocicletas. Endereço: Avenida São Paulo, 462, fone 15-3411-6741. Ninho do Sonho, tudo para seu nenê, preços de fábrica, 20 anos de tradição, móveis, carrinhos, cadeira para carros e muito mais. Avenida Moreira César, 437, Centro Sorocaba, fone 3321-3434. Revolver Custom Shop, fazemos sua barba e cabelo usando os melhores produtos do mercado. Ambiente climatizado, atendimento personalizado. A primeira cerveja é por nossa conta, tudo isso a preço justo, pessoal. Atendemos por ordem de chegada ou agendamento por telefone. Ligue já: 15-3388-6663. New Móveis, há 10 anos atendendo em Sorocaba e região. A New Móveis conta com profissionais treinados para cada necessidade, tornando a vida dos nossos consumidores mais fácil, mais confortável, mais descontraída, mais new. Acesse grupoaa.com.br e procure a loja mais próxima de você, ou ligue 15-3318-1001. Bom, vamos lá, né? Vamos continuar com a nossa entrevista. É bacana, Yuri, que você, né, aí nas suas curiosidades, que você fala um pouco pra gente, é bacana a gente saber da história do antigo mobilismo, onde tudo começou. É, sim, então, é muito legal porque essa paixão pelo antigo mobilismo, ela é tão antiga quanto muitos dos veículos que a gente vê hoje nesses encontros. É, a Inglaterra organizou em 1927 uma corrida com carros fabricados até 1904. Essa corrida existe até hoje e continua seguindo essas regras na Inglaterra lá, Milton. Que bacana, cara. E após essa corrida, em 1930, na Inglaterra foi fundado o primeiro clube de antigo mobilismo do mundo, o Veteran Car Club. E depois nos Estados Unidos, o primeiro clube de antigo mobilismo foi criado em 1935, que foi quando nasceu o Antique Automobile Club of America. É muito legal isso, né? Meu, é a coisa antiga, né, cara? É antiga, né? Sim. E desde a década de 50 nos Estados Unidos acontece o Pebble Beach Concours. Pebble Beach. É isso aí. Concours de Elegance, que é um encontro de carros antigos, mas ele tem uma característica de reunir os carros antigos mais raros e luxuosos do mundo. São carros que facilmente ultrapassam a cifra de $1 milhão. Com certeza. E fica na Califórnia, isso aí, do lado de Monterey, ali perto de São Francisco, já é um dos encontros mais luxuosos e mais de carros mais caros. Concurso de elegância. É o mais famoso, eu acho que, do mundo, de elegância. Porque lá tem muito carro europeu também. Além dos americanos, que são os clássicos, tem muito Bugatti, né, e outras marcas aí que eu não vou me recordar agora, mas carros muito valiosos. É muito legal. E a gente vê como o antigo mobilismo, ele movimenta mundialmente a economia. Existem muitas pessoas envolvidas com o antigo mobilismo. Segundo a FIVA, que é a Federação Internacional de Veículos Antigos, existe hoje aproximadamente 1,5 milhão de associados em mais de 60 países. E a grande parte deles possui mais de um veículo. Então você imagina, 1,5 milhão de associados em 60 países. Um milhão e meio de associados. Esses associados são clubes de cada país. Nossa. E desses clubes, a soma é que existam mais de 3 milhões de pessoas que são associadas. E isso considerando que boa parte dos colecionadores nem é associado. E a maioria, com certeza, não tem um carro só, né? É isso, e a maioria não tem um carro só. E o bacana é que a FIVA esteve presente o ano passado aqui em Águas de Lindóia. Se não me engano, o presidente, ele é francês.
E o Roberto Suga representa muito bem a Federação Brasileira. Sim. Né? Que ele deve ser filiado à FIBA, né? Com certeza é filiado e ele faz um trabalho muito legal de relações públicas e internacionais também. Tanto que ele teve na França há pouco tempo agora também. Ele é muito competente. E foi ele que escolheu o The Best o ano passado em Águas de Lindóia. Ele conhece tudo. Quem ganhou foi um Alfa Romeo. E ele participa do nosso evento em Boituva. E ele vem com a mãe e com o pai dele no nosso evento. Muito legal. Tá vendo? Não é fraco não, é, de Boituva, é um evento muito prestigiado. É nosso amigo Boituva, particular. Sim. Tem uma curiosidade aí, já que falou de valores de carro, né? Antigamente esses carros eram jogados em terrenos baldios. Uhum. Ninguém queria, ele ocupava espaço, atrapalhava e tal. Hoje, em função desses canais da TV por assinatura, o Discovery, o History, tal, que passa muito leilão, você percebe que lá nos Estados Unidos o carro está muito valorizado. Antigamente você comprava um Mustang 65, que é um ícone, por 10 mil dólares, 8 mil dólares para restaurar. Hoje, você vê num leilão um carro para restaurar saindo por 30 mil dólares, 28 mil dólares. Quer dizer, não dá para a gente comparar com o nosso dinheiro, né? Mas seria, convertendo mal convertendo, 30 mil reais um carro para você converter lá. Depois de pronto, ele vai valer 150, 130 mil dólares lá. Há pouco tempo atrás, você trazia Cadillac, Mustang, outros. Corvette, né? Corvette, por 8, 5 mil dólares, 6 mil dólares. Muitos amigos nossos que foram nos eventos que a gente já teve a oportunidade de participar nos Estados Unidos, eles traziam carro, 2, 3 carros por ano. Punha no contêiner, pagava os impostos, chegava aqui o carro por 10, 15 mil reais, um carro que valia uma fortuna aqui e lá não tanto. Mas em função desses programas e dos leilões que se viralizaram, né, nas TVs por assinatura, o mercado mudou completamente. Hoje você não compra mais carro lá nos Estados Unidos barato como você comprava. E muito menos aqui, né? Então aqui acabou valorizando mais ainda. E passou a ser um bom investimento, né? Porque se você comprar um carro zero, você põe na garagem e perde dinheiro. Perde. O carro quanto antigo mais só... tempo passa, mais você perde. No carro antigo é o contrário. É o contrário. Quanto tempo passa, mais valoriza. Agora proibiram trazer os caminhões e picapes, né? Sim. Hoje só pode trazer carro. É porque aquele Peterbilt maravilhoso, né? Da confraria foi. A gente tem fé que essa lei volte, se eu quero, antes pra poder se importar de novo, porque é muito legal. E a gente merece ter coisa de qualidade aqui. Né? Com certeza. Esses caminhões são maravilhosos, né? Pode continuar aí. É muito legal porque tem o Og Pozzoli, que ele é dono de uma das 10 coleções mais importantes do mundo. É verdade. Já teve a oportunidade de estar na garagem dele. Ele, em uma entrevista, ele fala que essa valorização está ocorrendo em todo o mundo. E o que ele diz na entrevista que a gente leu é que a tendência é que o valor dos antigos cresça ainda mais. O cenário é de aumento de procura e de pouca oferta. Então é isso, conforme vai aumentando a procura, vai diminuindo a oferta, os carros vão se valorizando, não é? Porque quem tem, se pode, não vende, né? Só acumula. A gente então, tem aqui alguns dados aqui, só que são de 2014 lá de Minas Gerais, porque aqui no Brasil é um polo de carros antigos, porque tem o encontro lá de Águas de Lindóia, que gera tudo. Mas movimento. Em Minas tem Araxá, que é um encontro de elegância também. Uhum. A gente acabou não citando aqui, mas é muito importante. Sim. Talvez não tanto na quantidade, mas com certeza na qualidade. A qualidade dos carros é impressionante. Então, pelos dados de 2014, um Impala conversível ou um Ford Sedan, ambos da década de 70, podem partir de 50 mil reais e ultrapassar os 100 mil. Isso em 2014, você foi. Pensando que os valores vão aumentando. Foi o que eu acabei de falar aqui, dois anos pra cá. O valor tipo... Não, explodiu. Um Cadillac Coupé DeVille, 1959, estava à venda por 330 mil. E um Chevrolet Corvette 1960 vermelho, com motor V8 e câmbio automático de duas marchas, custava 385 mil. A Mercedes-Benz SL 480 de 75 tinha o preço de 105 mil reais. E esses valores eles vão aumentando gradativamente. É um ótimo investimento. E quanto mais difícil fica para você restaurar, em função dessa falta de mão de obra especializada, porque os mecânicos antigos, infelizmente, estão morrendo. E não estão passando. Os jovens não querem, os mecânicos, os funileiros novos, não querem aprender esse ofício. Com certeza. Quanto menos mão de obra você tem, mais valorizada ela fica, na mesma forma. Por isso que os carros também aumentam o valor. Né? É um antigos. Valor acumulado em cima, né? É muito interessante. Não, é legal também, é o seguinte, uma vez eu tive o prazer de entrevistar o Emerson Fittipaldi, ele me disse que como ele participa de muitos eventos antigos, né? Na América, na Europa, ele falou que o Brasil hoje é considerado no mundo um celeiro
de carros, de grandes colecionadores de carros antigos, né? E muita gente vem de lá buscar aqui. Entendeu? É, agora muito, tá leva embora. Tá invertendo. Tá invertendo. Muita gente vindo de lá pra cá. Principalmente Kombi. Hoje tá a febre a Kombi. Hoje tá a febre a Kombi. A Kombi hoje é ouro. Corujinha, tá todo mundo querendo a Kombi hoje. Então, virou ouro a Kombi. Né? Era meu sonho ter uma corujinha. Acho que não vai dar tempo, talvez. É. Até porque já tá ficando caro. Mas tem bastante ainda. É. Se você souber. Legal. Dobrar um ferante. O valor dela tá louco. A internet não tem mais bobo, né? Hoje o cara, não, antes de ele vender, ele consulta um monte de coisa. E... com certeza. O mercado tá aí. Não, e esses carros nacionais aí, né? Esses esportivos, né? SP2, Carmanguia, valorizou muito, nossa, né? Maverick. Nossa, Maverick é mais caro que o Mustang hoje. Verdade. Você pega o Maverick 302 V8 aí, GT, era mais caro que o Mustang. E vale pros Charger também, né? É. Essa mesma proporção pros Dodges, né? Não, eu vi porque eu entrevistei o pessoal do Maverick Club de Curitiba, né? Que é muito bacana, eles são muito organizados. Nossa, são uniformizados, Curitiba, né? É muito legal, é toda Curitiba, a família junto, eles montam barraca lá no Curitiba Motor Show, toda a família presente. E o bacana lá é que eles mantêm o carro com a cor original. Então, na verdade, você vê as cores que você não vê aqui. As paletas. Branco, marrom, azul, com um teto branco, né? As cores originais, que parece que são 12 cores que saíram originais. Laranja, amarelo. 20 cores, né? Hamilton, a primeira pergunta que faz a minha Carmanguia é se ela, a cor dela é original. Eu nunca vi igual a sua. Nunca ninguém viu. Então, se já tive a oportunidade de mostrar pra você o jornal que é verdade. Comprei o carro, adquiri junto. Ela tem as 8 cores dela. Então, todo mundo pergunta se a cor dela é original. Então, eu pego o jornal e mostro pro pessoal que ela é original. Que é a cores do jornal? Exatamente, não. Dá pra saber as coisas. E bacana, pelo seguinte, porque o que acontece? O cara pega uma virica pra restaurar, pinta de vermelho. Ah, tá. É que nem a Carmanguia. Todo mundo quer pintar de vermelho. Exatamente. E ela tinha muitas cores bonitas, tinha azul, tinha um creminho, entendeu? Tinha o branco. Ela tinha umas cores muito legais. Por isso que você vê muita vermelha, né? É. Muito carro vermelho, porque realmente o vermelho é bonito. É um carro que... Todo carro vermelho é bonito, né? Vermelho é seduz, né? E eu conheci também em Poços de Caldas, que eu fui lá no Poços Classic Car, que eu vou esse ano novamente. Hoje me ligaram hoje, já marquei a data, vai ser em agosto, acho que é 4, 5, 6 de agosto. Estarei lá em Poços de Caldas, se Deus quiser, novamente esse ano, que é um evento maravilhoso, muito bacana, em volta daquele grande hotel maravilhoso, né, que eles têm, uma praça linda. E eu conheci lá um colecionador, um restaurador exclusivo de Carmanguia. Ah, é, o Túlio, ele só faz ele especializado em Carmanguia. Ele faz peças também pro Carmanguia, além de restaurar, ele faz peças e vende pro Brasil todo. Ele é considerado os maiores restauradores de Carmanguia do Brasil. Entendeu? Então ele é bacana, ele sabe toda a história do Carmanguia, todos os modelos. Em segundo lugar tá o Pinta. É o Pinta que tem. É o maior, tem 1,90m. É um carro muito difícil fazer a Carmanguia, cara. Eu já fiz uns 20 carros, a Carmanguia foi a mais difícil. Bom, vamos voltar a falar do evento, porque carro antigo dá pra ter mais, Yuri, mais curiosidades? É, só seria legal também a gente falar como surge aqui os primeiros clubes, né, de pode falar, vamos antigo lá. Mobilismo do Brasil. É, o primeiro clube de antigo mobilismo do Brasil vai surgir em 68, em 28 de abril de 68, quando foi fundado oficialmente o Clube Veteran Car Club do Brasil, no Rio de Janeiro. É, que é o primeiro clube de antigo mobilismo do país, uma organização sem fins lucrativos, tendo como principais objetivos a restauração, manutenção e a preservação da memória automobilística nacional. Hoje no Brasil, são membros da Federação Brasileira de Veículos Antigos 188 clubes. Mas com certeza esse número é muito maior se for considerar todos os clubes, associações, grupos que ainda não estão credenciados, mas que existem pelo país. Exatamente. Yuri, vamos fazer o sorteio? Olha, 21h52. Sim. Vamos lá rapidinho? Vamos lá. Olha, pessoal, como passa, não? Vamos lá, pessoal, vamos fazer o sorteio então, valendo. Então nós estamos aqui com o Alfredo Pinta e o Fábio Bellini. Cada um vai pegar. Ó, quem. Chacoalha o saco aí, Yuri. O Pinta... Pega ainda no. Vamos lá, o Alfredo. O Fábio. Quem? O Fábio sorteia a camiseta, o Pinta a camiseta e o Alfredo vai sortear a cerveja. Pera aí, segura o seu, Alfredo. Só porque eu tenho cara de pinguço? É, né? Eu não queria falar, mas já que você falou. Só porque eu sou chegadinho numa cerveja. É. Primeiro, valendo então uma camiseta personalizada da Rádio Ipanema. Fábio Bellini. Fábio entregando aqui, pessoal, ó, mostrando aqui ao vivo pelo Facebook. Antônio Maria Ibanez.
Aí, parabéns, Antônio. Antônio, parabéns, Antônio. É o seguinte, Antônio, você ganhou uma camiseta personalidade da Rádio Ipanema, tem 3 dias úteis para retirar aqui na rádio, aqui Estrada Sorocaba Votorantim, prédio Pirâmide, das 9 às 5 da tarde, Antônio. Obrigado, Antônio. Maria Ibanez ganhou a camiseta personalidade da Rádio Ipanema. Agora vai sorteando então agora a camiseta exclusiva da construtora Sérgio Cardoso. Quem ganhou foi Vladimir Beraldo. Garoto, é isso aí, Vlad. Vlad ganhou. Parabéns. Ganhou uma camiseta personalizada da construtora Sérgio Cardoso. Que legal, é GG, deu certinho o tamanho dele. É, do corpinho dele. Né? É. Vladimir Beraldo então ganhou a camiseta personalizada da construtora Sérgio Cardoso. E agora valendo o kit de cervejas da Rap Brew. Vamos lá. Quem ganhou o kit de cervejas que todo mundo tá querendo é o Eduvaldo Silva. Aí, parabéns. Foi um dos primeiros a mandar Edu, valeu, cara. Eduvaldo Silva então ganhou o kit especial de cervejas da cervejaria Rap Brew. Que legal. Parabéns, Eduvaldo. Sucesso, meu. Tem 3 dias úteis para retirar aqui na Estrada Sorocaba Votorantim, prédio Pirâmide, das 9 às 5 da tarde, Eduvaldo. Retira diretamente com a Viviane. Gatíssima. Viviane gatíssima, é isso aí. Pessoal, é isso aí, pessoal. A segunda parte dos nossos colaboradores. Sucesso, pessoal. 7º copo Brew Shop. Fazer cerveja em casa é muito mais fácil do que você imagina. Produtos e equipamentos para fabricação de cerveja. Venha conhecer nossa loja. Rua Aparecida 1027, Santa Rosália, Sorocaba. O WhatsApp 15 99737-6077. O Facebook 7º copo. Old Kick Custom Bar. Torne seu sábado custom. Nesse sábado, dia 25 de março, venha curtir e dançar com a super banda Velotrol. Não percam. Rua Emelino Matarazzo 52, embaixo do viaduto Gênio Quadros. A cervejaria Rap Brew, agora com estacionamento exclusivo, parceria com a Cordeiro Máquinas e Ferramentas. Administração Sim Parque, gratuito de segunda a quinta e nos finais de semana valet. A cervejaria Rap Brew é onde você encontra as melhores cervejas artesanais. Reservas 15 3411 4849. Marrage Imóveis, não perca tempo e dinheiro, alugue rapidamente seu imóvel, ligue já. Marragem Imóveis no Mercadão Campolim, fone 15 3442 0880. Oceano de peças, capacetes e acessórios custom. Super promoção de capacetes, variedade de lindos modelos a partir de R$65, pessoal. Atendimento personalizado via WhatsApp ou com hora marcada. WhatsApp 15 99103 8013. O site oceanodepeças.com. Bom, olha o tempo. Vamos posicionar. Eu queria agradecer, né? Vocês de coração, né? Porque. Obrigado, Hamilton. Cara, temos que agradecer aí. Viu? Vamos falar. A oportunidade. Não, quem quiser patrocinar o evento, pode falar. Eu gostaria, já que a gente falou tanto, a gente tem que ter humildade de convidar as pessoas, né? Eu acho que não custa nada a gente relembrar e reforçar que estamos esperando os amigos, tanto o Antigão Vilis como os participantes e visitantes, a participarem do 14º Encontro de Veículos Antigos de Boituva. Vai ser um prazer receber vocês na nossa cidade. Digo 20, também. 20 e 21 de maio. 20 e 21 de maio de 2017. E avisar aos empresários, aos comerciantes que possam se identificar com o nosso evento, que toda ajuda é muito bem-vinda e nós precisamos dela. Então, se vocês tiverem interesse de participar do nosso evento, acho que pode aqui entrar em contato com o Hamilton, ele vai. Sim. Vai fazer uma ponte aí com a gente e vai ser um prazer poder participar, trabalhar com vocês e divulgar a marca de vocês, até participar dentro do próprio evento mesmo, vai ser um prazer. E nós precisamos. Muito obrigado aí pela oportunidade, Fábio, foi um prazer te conhecer. Obrigado. Não, ainda é um evento beneficente. Hamilton, né? Obrigado pelo. Que isso, Vitor Yuri, obrigado por tudo. Que isso, pessoal, obrigado pela presença de vocês aqui, uma ótima entrevista. Muito legal e parabéns por vocês todos esses anos. O ano que vem, pessoal, vão fazer 20 anos que o Pinto aqui e o Alfredo estão aí construindo esses encontros no Boituva, promovendo o antigo mobilismo na região. São os caras, né? São os caras. Né? Amigo, eu tenho que lembrar também o pessoal que no sábado a gente tem duas bandas lá tocando à tarde e à noite vai ter uma banda. No sábado vai ter às 10 horas da noite.
Para o pessoal poder confraternizar, jantar, tem prazo de alimentação, música ao vivo. Começa no sábado, a partir de que horas? A partir das 9 da manhã. 9 da manhã, a chegada dos carros antigos. O carro que quiser participar é só chegar, faz inscrição na hora, vai ter sua vaga lá, vai ter o pessoal para orientar. Já pega o troféu, já pega o seu... Quanto que é a inscrição? Você já tem valor? R$50 por veículo. Por veículo. Isso. Entrou, pagou, é beneficente, já leva o troféu, porque ali não tem, todo mundo é igual. E o troféu de vocês é lindo, eu falo isso para todo mundo. Eu tenho lá, que eu ganhei de vocês, que eu não esqueço até hoje, tá lá na minha estante, guardado de coração, entendeu? A gente padronizou uma placa preta, né? E só vai mudando o ano, né? É, a plaquinha. Então ficou... A placa preta. É muito legal. Né? Viu? O pessoal vai lá pra aumentar a coleção. Que legal. É muito legal mesmo. Fábio, obrigado pela presença, cara. Obrigado. Fábio você, Bellini, nosso amigo, nosso colaborador aqui junto com a gente. Prazer é nosso, Fábio. Valeu, Fabião. Tamo junto aí, parabéns pelo trabalho voluntário aí. Obrigado, contamos com vocês aqui falar de Sorocaba, pra dar uma força pra gente lá. A gente vai, pode ficar tranquilo. O que a gente puder fazer por vocês aqui também, pode contar com a gente. Obrigado aí. Olha lá, o Vlad ganhou a camiseta, né? Que legal. Bom, Yuri, pode tirar, pode tirar, pode continuar tirando. Tá bom. Tira lá, tá tirando foto dos ganhadores aqui, o Yuri. Bom, pessoal, Alfredo Pinta, realmente foi uma entrevista muito especial para fecharmos em alto astral. Agora uma calorosa salva de palmas aos nossos entrevistados. Obrigado, Su. Obrigado, parabéns, querido. Valeu, Su, valeu. Su, obrigado, sucesso. Yuri. Parabéns, obrigado, Pinta, obrigado, Alfredo. Parabéns pelo evento. Que dia que vai ser? Fala pra gente. 20 e 21 de maio. 20 e 21 de maio. Em sábado Boituco, e domingo, dois dias. No centro? Centro Municipal de Eventos. Municipal de Eventos. Sabadão, a partir das 9 da manhã e domingão, muita banda, muito... Show. Rock and roll. É isso aí. Yuri, mais um, né, cara? Parabéns. Mais um programa, muito obrigado a você que nos ouviu. Semana que vem tem mais programa Milton Moto Aventura, com muito rock and roll e super entrevistas. Como sim, semana que vem teremos aqui o Clube da Scooter, os apaixonados, né? Por que scooter legal. Aqui em Sorocaba, que são muitos que viajam, que passeiam, um grupo muito bacana, muito legal, vai falar pra gente sobre essa paixão pelo scooter. Outra entrevista também muito especial. Bom, pessoal, queria agradecer também aos nossos, todos os nossos colaboradores do nosso programa, meus amigos de coração, obrigado mesmo, todo mundo que colabora aqui com a gente, que apoia o nosso programa. Obrigado de coração também ao nosso querido amigo Marcos Alves, diretor artístico, pela força, como é bom trabalhar com o professor ao nosso lado, e também ao nosso diretor-presidente, Kiko Pagliato. Bom, obrigado a todos, obrigado Garotinho Aventura, pelo show, né? Garotinho Aventura, que gosta de caminhão antigo, simpatia, não sabia. Não. É, eu nunca vi. Nosso convidado especial, Boituco. Eu vou, Alfredo, eu vou. Você vai ganhar um troféu. Eu, Fábio Bellini, o Yuri, que nunca foi, que é virgem de evento de carro antigo. Mas lá a gente resolve esse problema. Todos nós. E o Fofurinha não? O Fofurinha não sabe se vai. Meu amigo Fofurinha. Desculpa aí, Fábio. Convida ele já. Tá bom. Bom, é isso aí, pessoal. Obrigado a todos pelo carinho. Obrigado a todos pela audiência. Até semana que vem, se Deus quiser, com o programa Milton Moto Aventura. Toda segunda, das 20 às 22 horas. É isso aí, pessoal. Fiquem com Deus e a luta continua. Pessoal! É isso! Su, su! É isso aí, Garotinho Aventura. Se deixar, ele fala a noite inteira, né? E fala bem, é isso aí. Falou, pessoal, fique com Deus e a luta continua! Maípa, programa Hamilton Moto Aventura. Muito rock and roll e super entrevistas. Apresentação: Hamilton Moto Aventura e Garotinho Aventura.